Pessoal, mal finalizamos uma série de zumbi, já começamos com uma nova. Então sejam bem-vindos a mais um vídeo de zumbi aqui no canal. Só que essa série de zumbi, rapaziada, vai ser uma série em conjunto com a galera da Brecken. Então tem o Maicola, o Leco, temos ali o Portuga, temos o Luquinha, que tá com minha skin, na verdade, né? Tem o Tufixão ali também e vamos embora. Eu vou chamar minha dupla, que no caso vai ser o Biel. Então, olha, já tem uma bolada aqui, filho. Que no caso vai ser o Biel. Então, eu preciso jogar sozinho hoje. Hoje eu vou ter que jogar sozinho. E aí depois a gente vê o que rola, né, gente? Ó, deixa eu mirar aqui. Vou tirar um pra cima aqui, hein, irmão. E, velho, é o seguinte, como eu vou estar sozinho hoje, eu vou focar em pegar loot, né, gente? Porque assim. O que importa agora no momento é loot. Loot. O que, que é isso? Gigante. Tá aqui uma frente. Granate nos caras ali, velho. Meu Deus, já começou a spawnar zumbi, gente. Já começou a spawnar zumbi, isso é ruim. Deixa eu dropar essa arma aqui que a gente já tem. Já tem ela. Ai! Mano! Mano, eu vou morrer, velho. Calma aí que eu preciso me esconder em algum lugar. Mano, tá. Mano, olha o zumbi, velho. Spawnando na minha frente, velho. Isso não é possível, não, velho. E, gente, é o seguinte: a gente não pode quebrar bloco. Mano, spawnou um zumbi ali na frente. Esse aqui. A gente não pode quebrar bloco. A gente não pode quebrar bloco e também a gente não pode construir. Então a gente tá na merda. Morreu? Acabou. Entendeu? Desse jeito que tá parado aqui. Lá em cima tá muito perigoso. Começou a spawnar zumbis freneticamente. Então vamos procurar um lugarzinho aqui pra gente ficar. Eu tenho até um spawn, que eu vou pra lá agora, que no caso é aqui, ó. Aqui é o meu spawn, aqui vai ser minha base no caso. Opa, deixa eu descer aqui. Beleza, estamos aqui na nossa basezinha já, rapaziada. Esse aqui, isso aqui é importante. Temos um capacetezinho novo já, vamos já equipar. A gente ficar protegido. Eu queria fazer umas paradas de iron também, essas coisas assim, pra gente sempre se manter protegido, né? Protegido da parada. Eu ia usar esse sinal do Stormtrooper, mas não vou usar não. Eu vou ficar por aqui, essa aqui vai ser minha base. Já vou até marcar um waypoint, gente. Eu já conheço esse mapa, né? Base. Eu já conheço o mapa, então vou ficar por aqui, velho. Vou ficar por aqui. Eu só não vou explorar muito os túneis, porque vocês já sabem o que acontece se explorar os túneis. Então eu vou lá pra cima, porque eu quero pegar mais itens aqui na cidade. Mesmo a gente estando com a vida no pó da rabiola, velho. Nossa, mano, parece pra nós um meio tipo easy, né? Você não precisa fazer nada que já vai ter zumbi. A gente precisa tomar cuidado com os zumbis do mod também, que eles correm rápido. Então é um tapinha daquele bichinho ali que a gente já vai pra valor. Conseguimos um colete e uma armadura, a gente já vai usar. Tava ali com minha armadura da Umbrella, né? Mas agora a gente tá com a armadura aqui diferente. Véi, eu tô com a arma, tô com as paradas tudo, só que isso aqui a gente vai fazer, véi. Isso aqui a gente vai fazer, porque os zumbis estão frenéticos demais. Comida. Eu vou ter que parar em um lugar e jogar uns itens fora, porque só tem item ruim aqui, véi. Dropar isso aqui. Temos aqui nada. Eu vi que aqui tem uns loot militar, então vou farmar uns loot militar aqui, véi. É perto de um tanque. Nossa, tem muito zumbi aqui. Calma aí. Desvia. E tá um pouquinho de lag, viu? Queria falar, não. Tá um pouquinho de lag. E meu inventário já tá cheio. Mano, olha o português aqui. Corre! Corre! Tem muito zumbi, velho. Muito zumbi. A parada vai ser difícil pra caramba. Eu queria ter pelo menos uma dupla aqui, né, gente? Se tivesse uma duplinha aqui, iria me ajudar mais no processo. Eu vou subir aqui, porque ficar ali embaixo tá sendo complicado. E o zumbi não tá subindo aqui não, né? Não acredito uma coisa dessa, velho. Ó, munição de AWP. Eu peguei o colete, deixa eu ver qual é o melhor. A mesma coisa. Joga fora. Isso aqui a gente guarda, guarda isso aqui também. Munição sempre é bom guardar. Comida também. A gente tem uma dessa já, então joga essa fora, joga isso aqui fora também. Mano, a gente tá cheio de coisa aqui, velho. Calma aí, eu acho que tem como a gente colocar essa mira
nossa arma. Deu pra colocar. Temos sirina de adrenalina, caso a gente quebre a perna. Temos essa roupa aqui. Acho que fica melhor até. E temos essa munição. A gente não vai usar ela pra mais nada. Deixa eu pegar ela. Ah, ué. Multiplicou? What? O que aconteceu? Mano, tem muito zumbi aqui, velho. Tem muito zumbi aqui, velho. O que, que eu faço? Se eu pular daqui, eu quebro a perna. Mano, o zumbi subindo, velho. O zumbi subindo. Eu não sei o que eu vou fazer. Tô preso. Ferrou, ferrou, ferrou! Ah, mano. Ah, meu Deus. Tem um gatinho. Ai, tô levando dano. Bandagem resolve? Bandagem resolve. Ah, mano, aqui spawna zumbi também, velho. Nossa, tá difícil aqui a situação, hein? Tem uma munição disso? Não temos. Nossa, peraí. Deixa eu vazar daqui. Nem os gatinhos tá querendo ficar por aqui, velho. Beleza! Mano, como eu vou sair daqui? Tem 5 munições. Preciso sair daqui. Pera aí. Nossa, nossa. Nossa, pera aí. Calma aí. Vou morrer. Agora não escapa. Agora não escapa. Nossa, vou morrer muito. Morri. Não tem nem o que fazer. Vou sangrar até morrer. Eu vou até ficar um pouco mais perto ali do spawn. Porque eu consigo pegar meu item. É porque eu tô infectado, né? Mano, tá muito difícil, véi. Véi, isso aqui tá muito difícil. Eu sinceramente. Não vai. Calma. Porque não tinha. Portuga? Não tinha coisa também. Eu tô infectado, mano. Eu tô todo lascado, véi. Eu não tenho mais o que fazer aqui. Eu vou acabar morrendo. Não tá vindo coisa boa pra mim. Tá, não tá vindo nada, na verdade, né? Caraca, tem como a gente sair dessa cidade, né? Pra ficar mais tranquilo. Fazer uma coisa boa. Tamo com pouquíssima vida. Isso aqui ajuda muito. Isso aqui... Ah, mano, mas eu tô infectado, velho. Não era pra ter usado aqui, então. Não tá... Usa também... Caraca, tá muito difícil, os caras vão ficar morrendo direto ali, velho. Caraca, meu. Meu Deus do céu, peraí. Meu Deus do céu. Meu Deus. Tá muito difícil aqui, velho. Que é isso? Ah, e uma coisa, morreu, perdeu o item, viu? Morreu, perdeu o item já. Não tem o que fazer sem chororô, sem blá blá blá. Ai, caraca. Caraca, meu. Mano, velho, que foi isso? Mano, o bichão veio rápido demais, véi. Dei a volta. Mano, não tá vindo. Não tá vindo o que eu quero. Quero coisa pra me curar. Coisa pra tirar esse veneno, velho, de mim. Não tá vindo. Não tá vindo nada. Nada que bom. Acho que eu vou ficar parado lá na minha base mesmo. Esperando. Porque, velho. Olha isso, a velocidade daquela peste, véi. Olha isso, vindo que nem um capeta. Ah, vou morrer, velho. Eu vou morrer muito agora. Ah, pelo menos eu vou morrer pelo menos perto da minha base. Calma aí. Vou morrer aqui perto. Ah, não dá pra ficar lá em cima, não. Tá maluco? Você tá doido? Você tá doido? Muito, muito, muito dano. Muito bicho, muita coisa. Preciso de baú, velho. Depois vou ter que ir atrás de baú, mano. Não tá dando certo. Muito bicho, muita coisa, muita... Coisinha que dá muito dano. Calma aí, deixa eu encostar aqui. Acho que tem munição nessa arma. Ah, mentira! Ah, para, que mentira, velho. Onde que eu tô? Ixi, onde que eu tô? Eu tô lagado? Disse que eu tô lagado, porque se tiver caindo no void, é impossível. Nossa, eu vim pra... Nossa, onde que eu vim parar? Nossa, eu vim parar no meu antigo spawn, gente. Mó bug, véi. Mó bug. Véi, não sei o que eu vou fazer, gente. Vou finalizar por aqui.
Porque assim, sozinho, velho, em um apocalipse é complicado. Muito complicado, não tem nem o que fazer. Eu não consigo passar daqui porque, ó, tem como quebrar o vidro. A escada é lá do outro lado. Droga! Mas é isso, gente. Até o próximo episódio, a gente vai vendo aí. Lembrando, são 10 episódios. 10 episódios que a gente vai ter que pra se equipar. E no final, tirar um PVPzinho com a galera e ver no que vai dar, fechou? Mas é isso. Jojo vai ficar por aqui. Um beijão, um abração, um falouzão. Tchau, até o próximo vídeo de zumbis. Então, o que, que a gente vai fazer hoje? A gente vai atrás do hospital. No hospital, provavelmente a gente vai encontrar muito loot médico pra gente ficar de boa e suave. Vocês viram ali que eu dei uma alterada no meu spawn. É, eu coloquei uma bedrock ali pra eu começar a reviver aqui. Dei um spawn point daquele jeito bolado. E é isso, gente. Basicamente é isso que vai acontecer. Vou pro hospital. Vou pra lá fazer o quê? Fazer o quê? Buscar itens de cura. Porque é o que eu mais preciso no momento. Só que uma coisa é certa. No hospital, provavelmente eu morro. Ah, dá pra usar isso aqui. Alguém... Não, provavelmente no hospital eu vou morrer, porque lá tem muito, mas muito zumbi, velho. E não é pouco não, viu? Não é pouco não, meu filho. O negócio lá é bizarro de zumbi. Se eu não me engano, o hospital é pra... É pra esse lado? Gente, eu não sei pra que lado é o hospital. Ah, aqui, ó. Aqui, vamos ver onde que é o hospital. A gente pode ver pelo mapa. O hospital é aqui pra trás. É esse aqui o hospital ou é aquilo ali o hospital? Eu não sei, não lembro onde é o hospital. Acho que o hospital é ali pra aquele lado ali, hein? Ó, tá aparecendo o nome da galera. Não deveria nem tá aparecendo, velho. Deixa eu ver aqui. Full screen map, play location e show players. Pronto, agora não aparece mais. Pera aqui, play location. Acho que eu... Ah, não apareceu não. Tá. Então, é pra esse lado aqui o hospital, certo? Certo, vamos pro hospital, galera. Vamos pro hospital porque, velho, lá eu vou precisar daqueles itens e eu tô falando muito sério, mano. Muito sério mesmo. Vamos embora. Caraca, no último episódio a gente ficou cercado por vários zumbis. Vários e vários, vários. Eu preciso chamar uma dupla pra mim, velho. Eu preciso chamar alguém pra me dar o apoio aqui na série porque, velho, sozinho não dá. Todo mundo tá de dupla, todo mundo tá fazendo as coisas certinho. Mas eu ainda tô solo. Tô solo. Não dá pra fazer nada, tô triste, sozinho e solitário, entendeu? E quando vem uma horda de zumbi, uma arminha dessa aqui não adianta não, meu filho. 12 munições só. E às vezes o zumbi não morre com um tiro. Tá, eu acho que eu já tô chegando. E olha, aqui é um posto de gasolina. Oh, eu tenho munição dessa arma. Tá, mano. Tava ouvindo um barulho de passo. Como é que loot médico vem coisa de comida, velho? Nada a ver isso aí. Viu coisa pra infectado. Boa. Isso aqui é baú. Baú de cabal, baú. Ó, é coisa ali. Mais coisa ali de infectado. Tem zumbi vindo. Mas a gente pode cuidar deles com a katana da Michonne. Toma. Ó, katana da Michonne. Bom, mano, eu vou ficar aqui pegando esses loot, velho. Tá spawnando rapidinho. Mas meu objetivo é ir lá no hospital. Não vamos fugir do objetivo, Jody. Não fujas do objetivo principal. Eu tô ouvindo muito que tem, sei lá, o zumbi andando pra perto de mim. Mas não é meus próprios passos aqui nessa bexiga, velho. Vamos lá, o hospital é aqui, se eu não me engano, gente. Nossa, pareceu muito zumbi, velho. Pareceu muito zumbi, velho. Muito, muito mesmo. Nossa, tá até verde, mano. Deve ter muito zumbi aí dentro, velho. Vamos entrar nessa bodega, rapaziada. Deixa eu vir aqui. Vou pegar uma arma também. Nossa, eu vou usar uma arma. Oh. Essa foice aqui é da brava. Vou usar ela por enquanto. Beleza. Sem barulho, sem barulho. Respawnou um zumbi ali. Respawnou um zumbi aqui, não gostei dele. Fica ouvindo, ouvidos atentos, rapaziada. Nossa, tem um zumbi aqui, eu tô ouvindo, velho. Tem um zumbi aqui. Mano, coisa médica que a gente tem é de sobra agora, hein. Coisa médica a gente tem de sobra. Uma coisa que eu senti falta nessa versão do mod é a mochila, velho. Não tem mochila nessa versão, velho. Fiquei muito triste com isso, hein. Colocar bastante base. Aqui, pilantra. Ó. Tem alguém andando aqui, ó. Acho que é zumbi, hein. Preciso tomar cuidado. Pera aí. Tem muita coisa aqui desnecessária. Esse aqui tá sujo. Ai, meu Deus, que susto. Aqui ele tá sujo. Joga fora. Zumbi.
Beleza, vamos embora também. Óbvio que vai ter zumbi ali, né? Tem um mega spawn de zumbi. Opa, que bom. Isso aqui é bom. Isso aqui é bom. Mal demais. Bora subir. Bora subir do hospital. Mano, o zumbi tem arma, velho. O zumbi atirou em mim, velho. O zumbi atirou em mim. Não, você vê como a parada tá, né? Atirei, velho. Agora ferrou. Agora que ferrou mesmo. Olha a horda que tá aqui, mano. Não, não dá mais pra subir. Não dá pra subir, gente. Não dá, não dá. Impossível. Olha, que eu tentei. Sem uma munição, sem uma arma pesada aqui pra gente explorar esse lugar que não dá, velho. Que susto, velho. Achei que era zumbi, velho. Não dá pra gente subir no hospital, velho. Nossa, tá muito difícil, velho. Muito difícil mesmo. Não tem nem situação boa ali pra gente subir aquilo ali. Vamos pegar os loot na rua mesmo. Ali naquele negócio a gente tá conseguindo bastante loot, velho. Munição, não tô indo atrás agora, né? Mano, o que é aquilo? Mano, uma baleia. Desgraçado. Desgraçado, mano. Fazendo gastar meus recursos, velho. Droga, mano. Droga. Mano, mas tem uma baleia no meio do mapa. Uma fucking baleia, velho. Tá, mas tudo bem, tudo bem. Vamos voltar pra base, vamos voltar pra base. Vamos colocar esses itens lá de volta, né? Deixa eu ver. Eu precisava muito de bandagem. Ô, oh, Deadpool, velho. O Deadpool aqui. Toma. Usa arma. É a coisa mais engraçada que eu jogo nesse mod, velho. Ó, isso aqui é bom, velho. Isso aqui fora. Ó, o demônio, demônio. Ah, mano, os pequenos são. Olha isso, mano. O bicho não morre. O bicho não morre, velho. O bicho era tanque. Eu tô lagado. Nossa, vou ter que voltar pra lá o mais rápido que eu posso fazer isso aqui, velho. Nossa, tá cheio de zumbi. Misericórdia. Não, não, bexiga. Sobe. Boa. Preciso voltar pra lá, pega meus itens, mano. Tá cheio de item médico. Aqui pra esse chapéu aqui, ó. Sou bombeiro agora. Fireman. Tem munição nessa parte? Ah, mano, tem umas paradas loucas aparecendo. Vou sair aqui primeiro, né? Como eu saio daqui? Não sei. Mas vamos ter que descobrir. Tem coisa pra gente fugir, sair por aqui? De onde eu tô indo? Nossa, meu mãe muito lá fora. Pera aí, calma aí, que a gente precisa sair daqui. Tomara que a gente não perca nosso item, velho. Tomara. Passaram por aqui, hein? Vamos pegar a rua principal e vamos vazar. Deve ter como sair daqui, não tem? Como é que abre isso, velho? Mano, e agora? Como é que eu vou sair daqui, velho? Meus itens. Ferrou, vou perder meus itens. Aqueles itens, tudo que eu tinha lá, velho. Não tenho mais. Lascou agora. Adiantou nada aquela trip toda lá no hospital. Deve ter alguma coisa por acaso, gente. Não é possível, deve ter alguma. Aqui, ó, saindo aqui, velho. Saindo da nossa cara. Dando a volta da bexiga. Calma. Opa. Tá, o bom é que a gente morreu a 200 metros. Tomara que o nosso corpo esteja lá. Tomara que ninguém tenha roubado nada nosso corpo, né? Bem de leve, se chance. Mano, isso aqui é muito bom, velho. Paraquedas é bom, velho. Olha só, desculpa fora. Paraquedas é bom, velho. Paraquedas é bom. Bora lá recuperar nossos itens que a gente já pode finalizar. Porque, velho, a gente já fez muita coisa, velho. Eu acho que isso daqui é o que vai importar agora, velho. Calma aí. Opa. Não. Não. Hã? Atraiu zumbi? Eu não entendi muito bem o que rolou aqui, mas atraiu um zumbi. Então, mas tudo bem. Meu corpo tá ali ainda. Ô, bichinho, minha gente. Pegar meus itens aqui. Pegar tudo, na verdade, né? Esse aqui. Essa arma que é boa. Pega ela. Pega essa aqui também, que é boa. E o resto deixa aí.
O resto deixei, bora voltar pra base, guardar esses itens, que é o que importa agora no momento, gente. É o que tá importando, velho. Toma, toma na cara, toma na cara. Rapaz do céu, tá difícil. Deixa eu ver isso aqui, ó. Ixi, gastei toda a munição da arma. Mas eu não ia ficar com essa arma mesmo. Mas é M4A1, velho. Dá pra gente ficar... Nossa, gastei toda a munição dela, velho. Fui trouxa, hein. Ô, burrão. Tá, mas, gente, basicamente é isso. Não tem mais o que a gente fazer hoje. Nosso objetivo era explorar o hospital. E conseguimos, mais ou menos. Mas a gente tá com bastante item médico agora. Agora falta pegar equipamentos pra gente ir pra guerra. Agora eu trouxe reforço. Eu trouxe meu amigo Robert. Cadê você, Fenex? Onde é que você tá, meu querido? Oi, Joy, tô chegando. Como é que eu tava pegando o item ali e largando? Aqui, eu tenho outro aqui, ó. Peraí, você é bombeiro? O que que você é? Eu sou um engenheiro. Não, mas aí não parece engenheiro, esse coisa de bombeiro. O meu também. Ah, então eu sou encanador, menino. Aqui, ó. Cadê o caminho? Aqui, ó. Tem nada a ver uma coisa com a outra, meu filho. Tem nada a ver uma coisa com a outra. Mas, Fenex, meu querido, o primeiro episódio, não devo fazer nada, tava sozinho, quase morrendo, que nem um idiota. Na verdade, eu morri que nem um idiota, né? Outra coisa que rolou também... Eu fui no segundo episódio lá no hospital. E no hospital tinha muito zumbi. Então eu morri toda hora, Fenex. Então a parada aqui sozinho não tá dando certo. Não tá dando certo porque eu sou fraco na parada, entendeu? Então eu preciso ficar melhor. Porque eu tava sozinho. Agora que eu tô em dupla, eu tô melhor. Eu não sei se você... Olha! O que é isso? Um sniper? Não, essa aí é um sniper? É um sniper. É rifle de caça, né? Sniper, sim, sim, sim. Ô, Johnny, se quiser, dá pra gente tentar ir no hospital de novo. Não, no hospital não dá não, meu filho. Sabe por quê? Começou a guerra. Hoje as pessoas já podem se matar e roubar item. Então a parada vai ser louca, Fenex. Eu chamei você mais pelo meu reforço aqui, porque sozinho contra dois não dá, Fenex. Sozinho contra dois não dá. Então você tá aqui pra me ajudar. Ó, eu tenho essa arminha aqui, ó, e ela tem munição, se você quiser pegar aí, ó. Menina, agora foi que lascou tudo. Só tem umas armas aqui que não tem munição nenhuma. Não tem nenhuma aí com munição. Porque é o seguinte, hoje, além da gente se preparar pro PVP, a gente vai ter que ir atrás de munição pra cada uma dessas armas. Eu vou levar umas aqui, ó, tipo uma M4A. Ó, eu tenho munição pra essa aqui, ó. Deixa eu ver. É, tenho mesmo. Então, ó. E como é que eu sei? É só a munição. Essa é de uma arma boa. Eu acho que essa munição funciona na M4, deixa eu ver. Fenex, a munição tem o nome da arma. Tá mais fácil. Nossa, Fenex, aquela munição me deu. Foi na minha M4A1. Olha lá. Oh, que da hora. Eu tenho tinta de P90 aqui, mas não sei se eu vou usar, não. Mas não tem P90. Ah. Fenex, eu tenho uma de diamante aqui que funciona nessa daqui, ó. Cadê? Se liga. Oh, agora tá com skin. Que isso? Dizem que skin dá mais dano, hein? Skin dá mais dano. Tem mais coisa aqui? Ó, tinha outra aqui, ó. Imperador Dragão. Acho que eu vou usar esse aqui do Imperador Dragão, hein, Fenex? Não era colete, não. O que que é? Era uma mochila. Se liga nessa aqui. Cadê? Nossa, esse aqui tem skin braba, hein? Ué, tá cinza? Ah, você tá cinza? É. Não tá cinza, não. Pra mim tem um negócio de dragão bolado aqui. Ah, tá. Ah, eu não gostei dessa, não. Preferi a outra. Mas aí, que isso? Detonador remoto. Não! Não taca aqui, não. Segura essa parte. Tá bom, tá bom. Você é só o detonador, relaxa, tá de boa. Ah, tá, que susto. Achei que era a pomba, velho. Eu fiquei com medo aqui também, você acha que não? Que susto, menino. Não me assusta desse jeito, não. Ó, então, Fenex, a gente precisa pegar a arma e pegar a munição dessas armas, fechou? Ó, pega essa aqui, fechou, ó. Fechou. Pega essa aqui, que tem munição dessa aqui. Eu tenho Fenex! Oxi, de onde que veio esse zumbi aqui? Não respawna do nada, é louco. É louco essa peste. Tá. Olha, Johnny, tem uma Scar aqui, só não tem munição pra ela, eu acho. É, Scar não tem munição. Deixa eu ver aqui o negócio. Bota um, M1, tem ali, Scar. Deixa eu ver. Velho, eu já tô com umas arminhas aqui que dá pra gente... Você pegou aquela MP5? Aquela MP5 tinha munição. Tem. Tá aqui, ó. Essa é MP5A5, né? É, ela tem munição. Só clica pra bater que ela carrega. Ah, nossa, tá apertando o R aqui. Ah, por isso que não tava indo, meu filho. Vem comigo, Fenec, chega mais. Ô, Johnny, se o PVP tá ativado, será que a gente consegue levar alguém e catar os itens? Ai, meu Deus, você quer fazer isso? Mas, ó, vamos focar no nosso não, objetivo, vai dar muito que ruim. É...
Ah, vou fazer o seguinte, vamos focar no nosso objetivo, que é pegar a arma e a munição dela. E depois, se a gente quiser assim, bem de leves, a gente mata alguém, né? Johnny, eu não sei porque, mas eu tô sentindo presença aqui muito perto. Não tô Caraca, gostando. Caraca, eu coloquei... Olha a mira que eu coloquei na MP5. Disney. Ah, você conseguiu? Sim, eu posso dar uns tirão assim de longe, velho. O que, que é bipod, Johnny? Onde que você tá vendo isso? É isso aqui, ó. Bipod aí, ó. Ah, isso é pra colocar... sabe quando a sniper ela tem um apoio embaixo? Sei. Então, pra isso que serve. Ah, eu consegui um paraquedas! Olha aqui! Nossa, isso aqui é um sniper ou um MP4? Olha que lá. Isso, ó, com a mira de... Ai, tá vindo dali de trás ali, Johnny, tá vindo pra cá. Quem é? Ai, tá vindo pra cá, é o Edu e o Leco. Ah, você tá vendo? Não tô vendo nada, velho. Eu tô vendo pelo minimapa. Ah, não pode ver pelo minimap. Ah, não pode? Não. Tem que desativar isso aí. Mas já foi, já. Deixa eu desativar aqui. Não, mosca não. Depois a gente desativa isso aí. Vem, cola mais, chega mais. Tu chega. Acabei de pegar aqui uma bandagem. Esses loot aqui é bom, velho. Ô, esse aqui. O que é isso? Blood Syringue. Ah, já tá em mim? É seringa de sangue. Ah, legal. Sou americano agora. Tô com a coisa dos Estados Unidos. Nossa, brotou um monte de arma aqui na minha mão, Johnny. Ué, como? Aqui, ó, tem essa aqui. Tem munição? E tem munição? Se eu não me engano, eu acho que não. Mas tem essa munição daqui que é diferente. Não é de nenhuma arma que você pegou. Ah, vamos pra cá, triste. Velho. A gente tá moscando aqui, velho. Vamos. Zumbi. Ai, tô sangrando, velho. Pega aqui, ó. Essa seringa aqui, ó. Resolve? Não, a seringa não resolve porque... Ah, resolve sim. Resolve sim. Ô, bandagem. Ô, bandagem, resolve. Isso aí resolve. Dá pra mim, por favor. Aí, ó, bandagem. Não, bandagem não. O paninho. O paninho. Aí, pronto. É porque o paninho, ele limpa o sangue. Aí eu paro de sangrar, tá ligado? Pega essa katana aqui, velho. Essa katana dá 16 de dano. O meu machado dá mesmo de dano que ela. Ah, mas aí segura aí. Ó, esse aqui é de uma arma boa, eu acho, hein? Mac 10, né? Eita, que escrameira. Que som é esse? Caraca, a galera tá tirando, Fenec. Nossa, o negócio tá doido, hein? Ai, meu Deus, Fenec. Ai, tô com medo de ser na gente, menino. Não tô preparado pra isso ainda, não. Relaxa, amigo, relaxa. Estamos fortemente armados. Olha lá, os caras morrendo. Menino, eu só tenho 12 munição. Ô, Johnny, a munição que você... Ah, agora recarregou, não tava querendo carregar. Vem, Fênix, vamos pra cá. Aí tá cheio de bicho vindo pra cá. Ó, tem colete, pega o colete. Você tá usando colete? Seu colete. Ah, isso aqui é mochila. Não, esse é colete. É um colete? É um colete com bolso. Ah, eu tenho um. Eu tô com um aqui. Ó, mais bandagem, uma roupinha, outra roupinha. Mano, vai ficar de noite, Fênix. Essa parada vai ficar mais braba, véi. Outro detonador. É, mas é só o detonador e a bomba. Fênix, cuidado! Eita, eu apertei, Johnny. Aconteceu alguma coisa. Aconteceu nada, não. Olha lá, deixa eu tranquilo. Ah, tá. Porque você não tacou a bomba, entendeu? Ah, eu quero uma bomba. C4, sacou? Isso aqui. Mano, não tô vendo ninguém perigoso. A gente ouviu tiro, mas não viu ninguém ainda, velho. É, então, eu escutei tiro muito perto, mas aparentemente não tem ninguém. Mas tem uns zumbis movimentando ali. Será que tem alguém ali por perto? Ah, deve ter. Tem aqui, Johnny. Tem uma moto, Fenex! Tem gente aqui. Tem aqui, Johnny. Tem aqui dropado. Peraí, mas tem uma moto, Fenex. Uma moto. Será que dá pra gente pegar aquela moto? Tem coisa... Vem, Fenex. Sobe na moto, Fenex. Aí, acho que eu laguei, menino. Nossa, Fenex, peraí. Ah, tô te vendo. Aqui. Ah, subi. Não. Sobe. Ai. Johnny, tá atirando na gente. Tô atirando, Johnny. Quem foi que me matou? Nossa, tava tudo lagado, véi. Eu não sei quem foi, mas tem alguém querendo a moto. Tem alguém querendo pegar a moto, mas meus itens, Fenex, não perdi. Ó, peguei a moto, relaxa. Nossa, relaxa, teus itens tá aqui, eu tô protegendo. Vou ter que voltar pra aí pra pegar meus itens. Peraí. Calma. Mano, tem uma moto, aqui. Tipo, no meio do mapa, uma moto vermelha, véi. Ih, será que tem dono? Ai, tem um menino vindo aqui, Johnny, pegar seus itens. Mata ele, você tem munição. Sai da moto. Vou tentar. Nossa, tá cheio de zumbi atrás dele. Ah, é o Tufik. Nossa, o pilantra me matou, velho. Calma, acertei. Matei. O Michael tá aqui. Matou, ele tá aqui. Ele tá aqui. Ai, eu tô... Morri pro zumbi. Relaxa, eu vou vir pegar meus itens. Tá tudo lá no mesmo lugar. Peguei. Ah, o Michael me matou, velho. Aí, tô lagando.
Ai, laguei. Tá lag, tá muito lag. Nossa, mas cola me matou ali, véi. Ué, nem não consigo spawnar. Eu não consigo spawnar também, não. Tem muito... Não. Aí, respondei. Nossa, eu perdi muito meus itens aí. Droga, véi. A gente vacilou ali, a gente foi focar na motinha. Ah, mas a moto tá escondida. Você escondeu a moto? Escondi. Pô, o problema é chegar lá depois. Não, o negócio eu vou ver se eu acho uma arma, munição aqui. Ixi, crashei. Tem um bicho aqui, velho. Crashei aqui, já foi. Nossa, gente. Ah, eu caí também. Eu caí, deu muito lag. Muito lag, gente. Meu Deus. Pelo menos, ó, vamos fazer o seguinte, gente. Conseguimos nosso reforço, perdemos nossos itens ali. E não tem mais o que a gente fazer. Eu acho que se a gente ficar voltando lá, a gente vai dar kill a free pro Michael. Isso não é bom. Então, vou finalizar por aqui mesmo, gente. Até o próximo episódio e um beijão, um abraço. Vem atrás das melhores armas possíveis e nada melhor da gente achar essas armas do que em uma base militar. Então é o seguinte, se vocês estão gostando dessa série de zumbi, deixa muito like aí embaixo e se inscreve, porque essa série aqui, ó, vão ser 10 episódios e no final vai ter uma super guerra. Então, quero saber muito a opinião de vocês de quem vai ganhar essa série, fechou? Tá, ok, eu tô olhando o nosso baú aqui e tô procurando alguma munição dessas armas que tá no meu inventário. Só que eu acho que não vai ter nenhuma, velho. E como é que eu vou sair da base se eu não tenho uma arma pra... Pera aí, tem uma G3 aqui que eu provavelmente tenho ela guardada aqui. Exatamente, agora a gente pode sair lá pra fora pra conseguir encontrar a base militar. Encontrar não, né? Porque a gente simplesmente... Essa coisa da minigun... Como eu tava falando, a gente simplesmente já foi lá na base militar e já marcamos o waypoint, tá bom? Então a nossa única preocupação aqui agora é levar coisas pra gente não morrer, né? Tipo bandagem, essas coisas assim, porque os zumbis estão doidos. E outra coisa também, eu acabei perdendo minha comida, não é mesmo? Perdi todos os meus pães, velho. Todos os meus pães, mas eu tenho um cookie aqui. Cookie e essas paradas que vai me ajudar bastante. Ó, uma máscarazinha, o bom que aqui já tem uns loot militar que dá pra gente tá utilizando, não é mesmo? Nossa. Tá, o que que é isso? Isso aqui dá pra gente utilizar em alguma arma? Oh, Alp, Desert Eagle, DMR e M4A1. É, a gente não tem a M4 não, vou guardar isso aqui nesse baú. Ó, mais cookie. Vamos pegar esse aqui, a fome bate, gente, a fome bate. Mas tudo bem, vamos embora porque a gente precisa... Esse aqui eu consigo usar, eu acho, hein? É Alp aqui? DMR. Dá pra gente usar aquela paradinha aqui, ó. Cadê? Calma aí. Aqui, ó. Se a gente colocar essa arma aqui e isso daqui. Deixa eu ver. Como é que ela ficou? Olha como ela ficou braba, minha gente. Olha isso aqui, que louco. A gente não vai estar utilizando ela hoje, então vamos guardar ela aqui. Tá, é essa arma aqui, gente. Não precisa nem voltar. Vamos ver se a gente consegue carregar ela. Não dá pra carregar. Me iludi à toa. Me iludi à toa. Não dá pra carregar. Tá, mas é o seguinte, a gente precisa chegar lá na base militar, porque com certeza vai ter esses loot aqui. E esses loots aqui, gente, são os melhores pra gente ficar em um apocalipse. E vocês falaram que aqui é uma mochila sim, então a gente vai ficar com essa paradinha aqui pra ficar bonitinho. Deixa eu só pegar essa arminha aqui e colocar uma mira nela, porque eu acho que já fica melhor pra gente matar alguém de longe, se alguém vir pra cima da gente, né? Então vamos embora, vamos pra lá pra essa base. E assim que eu chegar lá, eu volto aqui com vocês, rapaziada. Então vamos embora. É mais ali pra frente. Olha meu corpo. Cara, que inferno, morri 50 milhões de vezes ali atrás. Não é possível, velho, eu não conseguia sair de dentro dessa muralha, velho. Mas estamos chegando, rapaziada. Isso que importa. Tá cheio de zumbi aqui, velho. Muito zumbi, velho. Tem muito zumbi. Tá, como é que a gente... Ah, eu quebro a perna mesmo, gente. Tá, mas como é que a gente vai entrar aqui agora? Não. Nossa. Bicho, eu saí do nada dali. Não dá. Eu vou perder muita vida fazendo isso. Caraca, o que eu vou fazer, velho? Pera aí. Acho que aqui dá. Calma, vai até o final. E... Aí, passei. Nice. Tá, e agora passa pro outro lado. Aqui. Fechou, passou. Deu certo. Mano do céu, velho. Mano do céu, K47. Beleza, gente. É aqui que tem os loot, velho. Vamos ver o que que... Não tem munição pra isso, não. Tá, vamos lá, galera. Aqui tem muito... Ih, tem loot médico também. Que isso?
Ah, eu tenho que jogar umas coisas fora, hein, que a gente não vai utilizar. Pra não ficar cheio de lixo no inventário. Ó, isso que eu quero, adrenalina. Maçãzinha, bom pra alimentação. Seringa. Aqui não entra zumbi não, né? Pelo amor de... Ah, mano, não. Da mãe, velho. Mano, os piores é esse zumbizinho, velho. Esse zumbizinho é um inferno, mano. Tá, ok. Ah, por enquanto eu tô vendo mais loot normal do que militar aqui dentro, hein. Ah, claro, claro que tem zumbi aqui dentro. O negócio tá arrombado ali. A muralha tá destruída. Foi simbora. Ó, mas o último tá aqui. Eu quero arma, mano. Eu quero arma. Se não tiver arma, não tem o que fazer. Foi. Tá mais aqui. Oi, esse aqui é da P90. Eu queria uma P90, hein? Ainda não tive a oportunidade de ter uma P90. Ó, kit médico, isso é bom. Eu acho que o meu inventário tá lotando já. Pera aí. De onde que tá saindo esses zumbis, velho? Nossa. Ai! Nossa, que susto, mano! Caraca, velho! Do nada, mano! Peraí, calma aí que eu preciso. Caraca, olha o tanto zumbi que tem ali, velho. Eu preciso guardar alguns itens aqui. Vou guardar uns itens aqui nessa mochila. O máximo que der. Fechou. Mano, tem muito zumbi ali fora, velho. Ó, oh, seringa de coisa, isso aqui é bom. Aqui dentro tem mais alguma coisa? Calma. Eu achei bem fraca essa base militar, hein? Eu acharia que teria mais. Mais do que a gente conseguir aqui, hein? Não. Mano, não vou morrer pra um bichinho desse, não. Mano, os piores são os mini zumbis, velho. Que saco, velho. Esses zumbis são muito chatos, velho. Tá, ok. Aqui não tem nada. Mas eu precisava muito. Eita, velho. Eu precisava muito de mais. De mais armas, gente, pra enfrentar uma Ecola, velho. Porque o bichão roubou todas as minhas armas, velho. Aquele miserável. E olha que ele me matou, né? Desprevenidaço ali, né? Vou pegar essas mochilas todas aqui, eu vou encher de item. Toma. É, mas eu esperava mais aqui, hein? Eu esperava muito mais dessa base militar. Eu esperava que ia ter muito, muito loot, velho. Mas não teve nenhum loot assim bom. Olha o zumbizão aqui fora. É, o negócio é ficar. Nossa, mano. Sabe qual é o negócio? Se deixa a arma no chão, o zumbi pega. E fica atirando. Olha o outro ali com a katana. Beleza. Beleza. De novo aqui nessa merda. Porque eu preciso pegar meus itens. Mano, como é que eu morri pra aquele zumbizinho, velho? Eu tô até agora indignado, velho. Tá, ok. Agora eu acho que a gente pode vir aqui. Beleza. Calma, seu maldito. Mano, eu ia morrer de novo. Vocês sabem, né? Vocês iam ver ali que eu ia morrer de novo. Eu tô todo destruído aqui, todo lascado, bichinho, gente. Cadê a roupa? Cadê a roupa? Pronto, uma coisa. Essas merdas não protegem nada, né? Louquinho pra pegar iron. Se eu achar iron, meu filho, nossa, vai ser a hora, assim, de fazer uma armadura melhor pra mim. Porque essa daqui não tá dando, não. O zumbi tá matando muito rápido e tá sendo injusto demais, velho. Injusto demais. Tem uma munição atual ali. Calma. Pelo menos eu sou um ótimo caçador de zumbi, velho. Nessa badarosca. Tô é sobrevivendo. Não tem essa de caçador de zumbi, não. Eu tô fugindo dos zumbis, vocês têm noção. Ai, ai, misericórdia. Mas, gente, basicamente é isso. Até o próximo episódio, velho. Eu não sei exatamente o que a gente vai fazer assim pra recuperar tudo aquilo. Acho que eu vou atrás de uma Ecola e vou pegar mais de volta. Eu preciso da minha M4A1 de volta, que é lá a M4A1. Eu demorei pra fazer, deixar ela bonita daquele... Mano, aquele zumbi tá vindo muito rápido atrás de mim. Olha isso, a velocidade que aquilo tá vindo atrás de mim.
Não vou dar bola porque tem mais de 30 milhões de zumbis atrás de mim. E eu preciso ir pra casa. Ai! Mano, não é que ele veio? Caraca, velho. Tive que dar um tirão nele ali pra acabar com... Mil. Hoje eu trouxe meu querido amigo Gabriel. Tudo bem, Gabriel? Armado e preparado. Olha essa skin dessa arma, Biel. Eu tô sem nada, amigo, porque assim... Foi roubado. Perdi munição, perdi muito tudo. Peraí, o que aconteceu? Me explica. Você me explica. É do meu time, você precisa. Não, me explica. Eu quero que você me explique. Então, eu e o Fenex foi atrás de uma moto e o Maicola tava lá. Maicola matou a gente. Resumi, olha só que legal. Essa aqui é burro. Nossa, Biel. Nossa, mas é o seguinte, Biel, hoje eu chamei você pra você me ajudar. Eu fiquei. Peraí, que barulho é esse? Tem alguém aqui? Enfim, eu chamei você aqui e deixei você aí no mapa por alguns minutos, né? Alguns minutos não, quase uma hora se equipando pra gente começar esse vídeo aqui. Mas que bom que você se equipou, né? Pedi pra você pegar alguns itens pra mim também, porque eu tô meio fracote. E, Biel, você conseguiu? Eu consegui, ó, eu consegui isso daqui. Olha. Que é meu. Tá. Isso aqui é meu, não vou te dar. Tá bom. Isso aqui que eu posso te dar se você quiser. Oh. Uma você quer? WP. Quero. Não vai, que pena, vai ficar querendo. Eu tenho uma batata. Batata eu não quero, não. Tá zoando, tava aí, ó, pra você, ó. Ô, louco, Biel. Só tem isso daí, não tem mais bala. Ô, louco! Na sua mão não tava assim, não, velho. Uma WP bolada. Olha o que eu acabei de conseguir aqui. Isso aqui é bom? O que é isso? Aí, ó, pega aí pra você ver, olha aí. Tipo sniper também. Ah, então eu quero pra mim. Mas essa AWP aqui que você pegou muito zica, bonitona, véi. É? Gostei, Biel, brigadão. Gostei. Eu achei um monte de coisa. Você tem munição de M4A1? Que é a única coisa que eu não tenho ainda. Deixa eu ver na minha bolsa, no meu negocinho aqui. Deixa essa não tem. Eu tenho de P90, mas é só uma. Ah, mas eu não tenho P90 aqui. Achei que você tinha. Ah, eu acho que isso aqui. Tu tinha e tu perdeu, foi? Não. Ou você nunca teve? Nunca tive. Que triste. Tem essa bala aqui, eu não sei se serve pra tu. Qual? Veia, serve pra tu. Dropei uma aí, ó. Deixa eu ver. M1, não sei o que lá, magazine, deixa eu ver. Não. Não serve. Acho que essa aqui é... Consegui a máscara bolada. Eu acho que essa aqui é pra outra coisa. MP5. Ah, que você tá usando a MP5, não é? Essa arma que você tá usando? Qual? Essa que você... Aqui, ó. Tem a munição dela aqui, ó. Tem a munição dela aqui. Essa aqui? É. Aí. Ah, agora sim. Nossa, 35. Eu tô vendo aqui no baú. Ah, tem munição de deserto aqui também, ó. Toma. Me dê. Agora eu tenho 3. Pronto, agora você tem munição de deserto. Eu tava procurando munição aqui da Vector. Olha, Johnny, essa aqui tem, dá 3 de proteção, ó. O quê? Dropei, ó. A minha dá... A minha dá 3 de arma, mas menos 15 de speed. Ó, consegui a roupa igual a minha. Vou guardar. Ô, louco, boa. Eu tô procurando aqui pra ver se eu tenho uma munição aqui da arma, mas não tenho, não. Consegui matar o de M1. M1 é boa, eu acho, hein. Vou colocar isso aqui na mão, que o meu machadinho já tá quebrando. Tá, Biel, bora lá pra cima, amigo, que eu quero ver se eu consigo lutear contigo lá, velho. Porque tá difícil, hein, sobreviver nesse apocalipse zumbi. Biel, tá bem? Tô bem, tô bem. Ó, zumbi! Biel! Não gasta munição assim não, burro. É que eu tô meio susto, eu fiquei em choque. Deixa eu ver se eu acho a munição. Deixa eu guardar por causa do baú aqui. Aqui, ó, P250. Deixa eu ver se eu tenho mais. Não tenho mais, tá? Procurando munição dessa arma aqui, velho. Ó, ah, eu botei uma arma aqui no baú, vê que isso serve pra você algumas ali, ó. Eu coloquei ali, ó. Ah, eu não tenho munição de nenhuma dessas. Vixe, amigo. Tem uma M9 aqui, ó. Munição. Cadê? M9? Coloquei aqui, ó. Aqui, ó. MP5, tem uma de MP5 ali também, ó. Peguei. M9, eu não tenho M9, eu precisava de P250. Oh, dá pra personalizar a M4A1 com esse negócio aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo personalizar. Calma aí, esse aqui não. Ó, e tá de fogo. Dá pra usar isso daqui? Não dá pra usar. Uou, meu M4A1 tá bom. Olha essa arma aqui. Ô, louco, Biel, essa você precisa de um tamborzão pra usar ela. Vamos lá pra fora, que eu precisava achar munição pra minha M4. E só. Vamos, então. Cadê você? Tô aqui do outro lado. E tá com neblina? Não. Tá com neblina pra mim. Olha, não tá sem, não tá com neblina, não. Bora aqui, que bizarro. Vamos. Se você conseguir munição de M4, você me avisa, viu? Ok. Cuidado. Ai, travou. Olha só, Biel, eu. Meu feio. O que você pegou aí? Acho que foi de deserto, não foi, não? Foi. Consegui coisa pra taser aqui.
Bia, cuidado! Consegui um taser. Ai, ufa, que susto. Você conseguiu um taser? Aqui. Não me dá choque não, por favor. Não, não precisa não. Não, só recarrega, tô recarregando. Tem 3 tiros, vou usar em alguém. Não tem ninguém no coisa. Que pena. Queria usar em alguém. Era pra usar no portugue do Michael, ele estava aqui no mapa. Ah, mas agora já foram embora, né? É, agora já foi. Olha, Biel, cuidado aí, ó. Tem um zumbi do meu lado, menino, você tá com ele. Ele ficou cego, ele ficou parado. Ah, isso funcionou com zumbi, Biel. É, tá, mas cego. Como é que... Sim. Mata ele. Cuidado, tem outro atrás. Então, bora sair daqui. Consegui coisa de zoom aqui. Essa cidade é um porre. Consegui o quê? Consegui um bagulho de zoom. Consegui mais um flash. Aí, boa, boa, boa. Esse drop policial é o melhor que tem, né? É, o drop policial é um dos... Não, é, na verdade, o melhor que tem... Oh, mano, esses bichos, velho. O melhor que tem é o militar, que é esse grandão aqui, ó. Né? A mochila. Eu consegui outra mochila também. Vou começar a guardar os itens lá dentro também. Deixa eu ver. Essa mochila que eu tô não tá cheia, não. Deixa ela aqui. Mano, tô cheio de munição aqui, ou de arma que eu não vou usar nunca na minha vida aqui. Ah, bom que tá vindo comida pra mim, eu tô com pouca comida. Você tem seringa de sangue? Sangue... Caraca, olha que eu consegui! Eu consegui aquela força de 21 de dano! Ô, louco, nice. Vem pra cá, amigo. Tá muito longe, hein. Tô indo. Ah, consegui uma cura! Nossa, vou ter que correr. Tô cheio de zumbi aqui. Vem pra cá. Esse aqui é munição de quê? Vem pra perto de tu. 5-7, eu não quero 5-7. Esse aqui é de quê? Ó, o AK-47, vou guardar esse aqui, que eu acho que eu tenho o AK-47 lá na base. Eu tô estranho, porque assim, não tô vendo zumbi, né, Biel? É, tá vindo ali, ó. Tá vindo ali, ó. Aonde? Ah, ali em cima. Segura ali que eu tô guardando esse aqui. Meu! Pera aí. Nossa, velho, você tava muito longe isso aí na hora que você falou isso. Ô, consegui uma arma aqui boa, que eu tenho munição aqui dropada no chão. Qual é a arma? Essa aqui, ó. Quer pra você? Não. É uma Mac isso aí, não é? Aham. Usa isso aqui nela, ó. Usa isso aí nela. Pinta ela. Ah, que susto, pensei que tinha um zumbi aqui. Eu jurei que tinha visto um zumbi aqui. Cadê? Olha! Aí, ó, ficou bolado. Tá vendo? Brava, aham. Ficou brava. Ah, aqui, nossa, ó. Tem uma horda aqui, ó. Eu quero essa. Vai, mano. Vou te proteger. Aqui é perto daquela nossa... Ai, tô sangrando. Nossa, tô sangrando também, véi. Vou morrer. Tava aqui, ó. Pega isso aqui. Traz você, traz. Ai, laguei. Ai, eu vou morrer, véi. Matei tudo. Nossa, laguei muito. Pera aí, Biel. Eu não trouxe kit médico. Toma, eu trouxe. Trouxe não, achei. Nossa, eu guardo isso aqui dentro. Eu tô com o inventário lotado. Guarda. Ó, isso aqui é muito difícil. Esse aqui eu já tinha. Eu vou trocar aqui meu negócio. Ah, consegui a munição. Seu. Ah, funciona. Stanang 20 RND. É o nome da munição da minha arma. Eu tenho essa aí também. Cadê? Quer aqui? Quero. Segundo, já vou dropar pra você. Aí, ó. Dropei pra você. Pegou? Não. Aí, dropei. Foi. Deixa eu ver se é essa. Essa é meio Biel. Boa. Valeu. Mano, eu queria testar minha AWP. Cadê? Deixa eu ver se tem zumbi longe aqui. Tem zumbi ali fora, ó. Aqui eu vou coisar. Guarda isso daqui. Nossa senhora! Atirador de elite aqui, pai. Ó, outro ali, ó. Vai, mata esse bicho aí. Nossa. Muito bom, velho. Muito bom. Quero usar isso aqui contra alguém, velho, na série. Vai ser eu só preciso uma. De... Ah. Mais daquela paradinha. Qual é o nome? Do quê? É de bolsa. Tá de você. Tem um monte de zumbi. Nossa. Desert. Ai! Mac. Nossa, ele tem uma espada, Puxa, zumbi. Mano, o zumbi tem uma espada, véi. Tive que... Nossa, tive que matar ele. Tive que matar ele na arma. Volta aqui. Tô aqui vivo. Tô voltando. Mano, foi... Tive que matar ele na arma. Tinha como não. O bicho começou a correr muito rápido. Velho, ele me deu um... Não, você não tem noção. Eu vi, ele te deu um tapa, ele te matou num tapa. Foi. Que filho da mãe, velho. Oh, que da hora! Descobri uma parada louca aqui. Que foi? Que foi, velho? Johnny, eu descobri uma parada muito da hora aqui. Tá vendo isso aqui? Vem aqui. Calma, tá vendo isso aqui, ó? Calma. Isso aqui atrás do zumbi pra cá, ó. Ó. Fica parado. Deixa o zumbi, vir. Olha lá. É porque é barulho, é isso atrás do zumbi, porque é barulho. É barulho atrás. Atrás de você. Pera, me dá cover.
Os bichos não morrem, velho. Eu dei um milhão de tiro nele, depois eu dei um bagulho e não morreu. Me dá cover, me dá cover. Tô cheio de coisa aqui no inventário. Aí, pronto. Agora minha M4A1 tá bolada, filho. Pronto, Biel, já peguei tudo que eu... Peraí, que falta equipar os itens. 3 de armor. Olha, eu sou astronauta agora. Que legal. Tu pegou teus itens? Peguei tudo. Beleza, tô todo equipado aqui agora de novo. Cara, eu tenho umas... Ah, capacete. Ah, eu tinha bala pra essa arma aqui, velho. Que bom. Olha, eu tenho... Aí, eu tenho munição pra AK-47 também, Biel. Eu preciso ir pra MP5, eu não tenho mais. Ai, agora eu tô... Ah, toma aqui, eu consegui aqui, ó. Boa pra Alp, boa. Vou precisar de muita dessa, porque quando eu ver os caras no server, eu vou ficar só em cima do prédio, fio, ó. Pá, pá, pá. Não é útil. Tá, tem kit médico aqui, eu vou pegar, porque a gente tá precisando. Esse aqui eu peço. Me dá esse daí que você pegou, Mano, eu acho que esse daqui... Aí, ó, outro aí, ó. Eu acho que esse lootzinho de caixa vem mais coisa do que os que é militar, essas paradas assim, velho. Porque eu os... sei, eu acho que vem mesmo. Ai. Consegui outra. Aí, outra aí, ó. Eu quero isso. Ah, eu sei porque que você quer. Cadê isso? Cadê a tem shotgun? Um ah, joguei a shotgun fora, pode pegar, Biel. Cuidado, zumbi. Uma moto, Biel! Você jogou... É de quem essa moto? Nossa, eu vou roubar. Vai embora, vai embora. Vai-se embora, leva pra casa. Eu não sei onde é, eu não sei onde é. Peraí que eu vou voltar com você. Sabe aí. Tem que acertar essa moto. Ela tá quebrada? Tá um pouco quebrada. Nossa, mas roubamos, filho, roubamos. Deixa eu pilotar. Será que é de alguém ou tava disso? Tem que ir na frente, menino. Vai. Será que é de alguém ou tava jogado ali no mapa? Acho que tava jogando no mapa. Mas é nossa agora. Nada, uma moto. Nossa, mas tem que esconder, senão vão roubar. Ah, filho. Eu acho que essa moto tava com mais cola, sabia? É? É, mas é nossa agora. Roubamos. Ele roubou teus itens? É, ele roubou meus itens e roubei a motona dele vermelha. Eu subi ele, tu viu? Aham. Sai da moto! Nem pensei. Não! Vem aqui. Ela tá na nossa casa aqui. Ah. E dá ela aqui. Vai colocar ela onde? Coloca ela aqui dentro. Do trem? Aqui. Muguei trem. Olha aqui, dá pra ver? Duvido alguém ver ela ali. Não dá. Ela já até dá, mas, né, bem pouco. Ah, mais ou menos, mas se passar aqui rapidão... A pessoa não vai parar e olhar pra ali. Não vai mesmo, não. Mas valeu, Biel, eu gostei dessa arma aqui, hein. Será que ela Gostou? Funciona? É, então, eu acho que ela funciona. Eu acho tenho certeza. Eu acho que ela funciona bem de leve, sabe? Nossa, onde eu tô, menino? Nossa, vem pra cá. Nossa, eu tô muito longe. Volta pra cá. Mas é isso, Biel. Obrigadão pela arma, entendeu? Vou matar bastante pessoa. E assim eu vou precisar da sua ajuda na batalha final, entendeu? Basicamente isso que acontece. Ok. A gente vai ter que ganhar essa parada, viu? A gente tem mais experiência nas paradas de raios zombies, essas coisas assim, você tá ligado? Eu acho que vai dar certo. Então, estou aqui com eles, Johnny. E cadê o outro miliante? É, tô aqui, ó. O Gabriel. Ah, eu gostei de vir aqui negociar. Ah, não. É, foi falar, né? Eu ia falar. Gostei de vir negociar com vocês. Porque vocês não apontam arma pra minha cara. Ah. É falar e já, do nada, os caras já sacam a sniper, uma M4, no meio da minha fuça. Mas, Michael, não dá pra confiar muito em você, porque você me matou, né? Roubou minha arma ainda, né? Ah, olha aqui o que tem o seu, olha. Não gostei disso aí não, hein? Sim, mas olha, eu te matei, não foi por conta... Mentira, eu não te matei na trairagem, assim, tipo... Eu peguei você de cima do prédio aqui, ó, Johnny. Mirei de sniper, toma. Mas me matou, é isso que tá contando aqui, você me matou. Pô, foi bonito, hein? Eu matei você e o Gabriel numa bala só, cada um de sniper. Não, foi naquele lindo. Dia lá não era o Biel, não, era outra pessoa ali já. Ali. Não era ele? Não. Não, não era eu, não. Ele é novo, ele é meu novo associado. Ah, aqui, ele é o novo, entendi, tá bom. Sim. Mas tá, você sabe por que eu tô aqui, né?
Então, eu achei uma moto aí, né? No, achou no não? Você roubou a minha moto! Não, roubei porque ela estava no meio do mapa. Você não foi, roubou a minha XT! Verdade. Tava jogada. Tava jogada no meio do mapa. Mano, foi o Tufi que ele perdeu meu meiotão, velho. Eu não acredito nisso. Ah, não. Mas é o seguinte, eles me chamaram aqui, rapaziada, pra negociar o meiotão de novo. Que vocês... Calma, menina, eu tô só arrumando meu inventário. Mano, eu vou dar um no coco dele, ô Johnny. Tô arrumando meu inventário. Tá bom, ok. Mas, ó, Johnny, é o seguinte. Você roubou minha moto e eu adquiri a sua arma de forma honesta, te derrotando na luta. Como que a gente vai resolver isso? O que você pode me oferecer pra eu pensar em devolver sua moto? Eu não sei, cara. O que você pode querer? Cadê? M4, você não vai querer sua M4 de volta, não, né? Eu já tenho uma melhor. Porque você já pegou outra, né? É. Minha AW você não vai querer, né? Não, minha, eu já tenho uma também. Então, e eu tô usando pistolinha também. Só tem nada? Querer. Não tenho, cara. Interessante que você queira? Acho que não. Sei lá, eu posso te oferecer serviços... Entendeu? Posso negociar com você. Nossa, mas você está bonadinho de coisa, hein? É, a gente tá com muita coisa, né, Michael? Porque eu tô juntando item desde o primeiro episódio, mesmo tendo... Olha o que veio aqui. Olha uma corzinha. Legal. Tá, mas então, eu posso, tipo, negociar com vocês. Eu, aparentemente, tenho uma parceria com o Portuga e com o Luquinha, mas eu não confio muito neles, não, cara. Então, o que, que a gente pode fazer, Michael? Ó, você não tem muita coisa que eu queira, no caso, que são armas, essas paradas. Mas tem uma parceria, o Apocalipse Zumbi é muito bom. Ótimo, mas, né? Porque exato. Se você me der certeza dessa parceria no episódio final... No episódio final, não é ser time? Não ser time. Mas a gente evita ali dar um conflito com o outro. Exato. Eu vou falar pra você, eu já tive uma trocação franca com vocês, vocês não ganharam. Aí o Portuga veio falar comigo, que ele também teve uma trocação com o Edu e ganhou do Edu. Então ele falou assim, já que a gente é os mais fortes, a gente podia se unir. Ele veio com esse papo pra cima de mim. Portuga se acha, né? E esses dias também o Edu veio falar pra mim sobre fazer uma parceria, cara. Mas eu não tenho nada bem concreto assim, entendeu? Não, o nosso não seria uma parceria... Tipo, daquelas grandes. A nossa seria só uma distância ali no conflito final, entendeu? Entendi, uma distância. E aí depois a gente lutava. Se sobrasse só o nosso time, já foi. Evitar a trocação de tiros. Exato, ali. Você me viu passando ali, né? Mirou em mim. Não, mas não vou matar ele porque fez uma parceria. Então pode ser, ó. Vamos pegar aqui, ó. Eu vou pegar uma dessa aqui pra você, ó. Isso aqui pra firmar o bagulho, entendeu? Tô ligado. Cadê? Eu quero outra. Calma aí. Biel, você tem seringa aí vazia? Deixa eu ver se tem aqui. Não tem, eu acho. Achei outra aqui, ó. Tá, vai, ó. Firmar a parceria, pacto de sangue aqui. Fechou, então. Que a gente vai se evitar no final e em troca você vai devolver meu meiotão. Pronto, é isso, então. Fechou? Tá, vai. Beleza, vai. Ó. Tá, toma. Agora... Aí seu sangue, eu vou levar seu sangue comigo. É, agora deixa eu pegar o seu. Vai. Aí, peguei. Pacto de sangue. Nossa, já tô sangrando que nem um porco. Meu Deus, vou ter que tomar um negócio. Só pega a bandagem aí, ó. Não, já tô de boa, tô suave. Fechou, pronto. Vai, ó, agora é o seguinte, cadê o meu meiotão? Onde você enfiou ela? Aqui, ó, ali dentro, ali, ó. Só você pegar. Vocês guardou ela dentro do ônibus? Olha lá! Tem como pegar na mão? Tem, só aperta shift e... Deixa eu ver como ela tá. Tem como jogar também aqui. Não, para! É brincadeira! Ei, Michael. Esse meiotão tá funcionando aqui. Como que o cordo gira? Eu não lembro. Você tá funcionando já? Andou? Tá, não. Ela tá funcionando. Mas eu não lembro... Você vai quebrar a tua moto. Não bate nela, Michael. É botão de... Ela tá quebrando já. Ó! Agora você solta. Giro. Não. Escuta. Tô ouvindo. Giro, pai. Gostou do meu... Eita, ó o grau! Mano, pai, eu toque no meiotão. Não, é isso então, Johnny, peraí. Por que vocês tão falando que eu vou quebrar minha meiota? Ela tá zoada? É porque ela tá toda rachada, ó. Olha aí, saindo fumaça. Olha meu lá. Deus, como eu recupero... Nossa, moleque, eu preciso recuperar o meiotão, mano. A gente controla assim, mano. A gente controla assim. Nem foi a gente. Acho que foi o Tufi, não? Tava com ele? Sei. Não, o Tufi não dá. Ele não vai mais relar no meiota. Deixei na mão dele, ele acabou com a meiota. Mas eu acho que eu tenho lá em casa o bagulho de recuperar, mano, sabia? Ah, então você vai recuperar. E vou falar pra você, Johnny, eu estou agora eu virei mecânico aqui na série, tá? Eu sou mecânico e é o seguinte, eu tô prestes a montar um avião. Você vai fazer um aviãozão mesmo? Um avião. É que tem como, né? Eu vou montar um avião, cara, aí sim o bagulho vai ficar louco, entendeu?
Eita, mas ó, vou dar uma dica, o avião é só uma pessoa. Então, não é só uma pessoa? É só uma pessoa. É só uma pessoa, tá. Só. Não, beleza, então, ó, mas caso vocês queiram algum veículo, alguma coisa, vocês podem encomendar comigo, entendeu? Ah, então você faz encomenda de veículo? Eu posso tentar fazer o veículo. É difícil pra caramba, mas não é impossível. Eu posso tentar fazer o veículo pra vocês, mas de preferência eu preciso de muitos itens do Minecraft. Do próprio Minecraft, não do zumbi. E é difícil encontrar item do Minecraft, então se vocês tiverem algo, é muito importante, entendeu? Ah, tipo, a gente madeira, não tem nada, velho. Madeira, pedra, essas coisas, entendeu? Sabe onde eu vi muita coisa assim? Ah. Na base do Edu. Lá tem na base do assim. Edu? Uhum. Você sabe onde fica? Velho, eu não sei o caminho exato, mas é um lugar bem protegido, perto das montanhas, velho. Sério, mano? Sim. Nossa, não, o bagulho vai ser louco, então. Eu vou fazer o seguinte, eu já vou... Por onde sai daquele lugar de vocês aqui? Aqui? Eu nem lembro como que eu cheguei. Aqui, aí você nem sabe aqui, como Michael. Que sai aqui. Você só subir e ah, você só subir. Eu vou ter que sair com a minha... Nossa, mano, será que vocês fez isso com a minha moto? Como que eu pego a moto na mão? Nem sei. Shift e botão direito. Botão direito. Ah, shift e botão... Com a mão normal, isso. Aí, pronto. Pô, fechou, gente, bela negociação aí. Eu vou me retirar agora aqui, tá? Ok, ok. Vou voltar pra minha casinha e vou reformar minha moto, tá? Tá bom, meu querido. Tá bom. Foi uma... Lembra do pacto. A gente fez um pacto de sangue aqui, velho. Tá, beleza. A gente não vai se peitar. Se peitar até... Na final. A gente vai se evitar. Evitar, exato. A gente vai se evitar. Beleza. Olha, Biel, na minha visão, amigo, essa parceria foi bem boa, porque a gente evita menos dois inimigos na final. O que você acha? Eu também acho que foi... Depende. Depende. Isso, ele vai realmente cumprir o que ele falou? Foi um pacto de sangue, se ele não cumprir, ele vai ser desonesto, velho. É, se ele for desonesto, ele foi. Ele não vai perder nada com isso. É, mas... Você quer que a gente mate ele? É, mas a gente, assim, a gente também não tá cego aqui pela essa parceria, você concorda? É, você vai ter que ficar de olho, tem que só, pensar bem o que vai fazer e tudo mais. Ah, Bia, olha aqui, ó, eu consegui outra Alp. Sabe o que consegui? Olha isso aqui. Ah, ó, desculpa. Ô, louco, uma doce. Olha aqui. Tem uma Alp aqui no baú, se eu não me engano. Deixa eu ver. Acho que eu coloquei ela aqui, em algum lugar. Ali em cima, lá, tá vendo? Uma das primeiras. Achei. Usa ela também. Nossa, eu preciso de... Acho que eu tenho um bala aqui, mas só uma, eu acho. Eu só tenho munição dessa parada que você me deu agora, o Biel. Desartigo? É. Eu tenho bastante aqui, deixa eu pegar pra você. Encontra um minigun. Vem aqui. Eu queria muito a minigun, hein, Biel. Falar pra você. Quem não queria uma minigun? O Edu tem. Como é que é? Ele tem? Tem. Vamos roubar dele. Aí a gente tem que tentar, né? Não sei se a gente vai conseguir. Cadê? Ué. Cadê o deserto? Deserto. Nossa, isso, Miguel. Vou usar ela como secundária aqui, que ela dá mais dano do que essa outra que eu tô usando. Aí, eu tenho. Mas basicamente é isso, Biel. Hoje, o que, que a gente ia fazer? A gente ia dar uma explorada pra ver se a gente achava a casa, né? A base dos outros participantes. Só que como o Michaela veio aqui, né? Quis uma parceria, a gente vai ter que fazer isso mesmo. O que foi, Biel? Eu quero testar o taser em você, quero saber se o que acontece. É okay. Só um teste. É um tiro só. Pra você dizer os efeitos. Ai, ai, ai! Nossa, 3, 4 de coração você tirou a vida minha. Você tá paralisado? Não. Ah, então não adianta muito. Mas é útil. Véio. É útil pra ameaçar assim os outros. É útil. Toma aqui um pra você. Usa isso aqui, B.O. Tem alguma arma sua. Mas não tem munição, pra que eu vou ter isso? Ah, a gente consegue a munição. Tá carregado já? Não, tá sem. Não, mas eu vou usar isso. Eu acho que na hora da batalha eu nem vou ter paciência de olhar pro taser e falar assim, ah, eu vou atirar nesse cara com taser. Não, né? Na hora da batalha, tipo, vamos supor, você tá aqui conversando, ameaçando alguém, ó. Chega aqui, ó, e pay. A pessoa já entra em choque, né? Vai, dropou? Não, já tenho, já. Nossa, sumiu, me devolve então. O quê? O taser? Não, aqui, meu! O quê? Aqui! Mano, não tava aparecendo pra mim? Tá cego, misericórdia. Não tava aparecendo pra mim, tá invisível. Tá cego, véi. Meu Deus do céu. Deu, cuidado! Oxi, que é isso? O quê? É o Michael? É mentira, Bel, foi eu que tirei. Oxi! Oxi! Entrou em choque, não foi? Não, eu olhei, eu não sei se era zumbi, eu não vi nada, só tomei um tiro, tomei dano aqui. Idiota, Johnny. Não faz... O que é isso aqui? O quê? Tem uma poção de força aqui, Johnny. Será que... Ah, tem as coisas aí. Não adianta Johnny, nada. Johnny, sabe uma coisa que a gente poderia ter? Ah. Poção de invisibilidade. Não existe poção de resistência, mas invisibilidade. De invisibilidade. Será que tem aqui nesse baú? Não tem, mas dá pra fazer. Dá pra fazer. Dá sabe fazer? Por quê? Ah. Sabe por quê? Porque aí a gente faz isso aqui, ó. Tá vendo aqui? Calma
Calma aí que eu tô vendo 7 poções. Aí você tem uma poção, chega nos caras assim, ó. Pronto. Matou. Caraca! Que é isso que eu consegui? Peraí que tem outros baús. Eu consegui a granada, Johnny. Ah, sim. Você conseguiu uma granada? Sim. Dá pra atacar uns caras, velho. Sim. Nesses baús aqui do coisa tem... Nossa, Biel, tem muita arma aqui. Tem poção de sorte aqui também. Poção de speed. Speed é bom. Poção de sorte não serve pra nada, né? É, mais ou menos. É, Biel, não achei muita coisa não. Mas basicamente é isso, filho. Fizemos uma parceria aqui com o Michael Rorins. Né? Conseguimos daquele jeitão. É isso, não tem o que fazer, velho. Não tem o que fazer, mas a gente tem que ficar olhando, hein? Sempre de olho, Biel. Sempre. Sempre de olho. A gente fechou a parceria, mas a gente não confia cegamente neles. Então, gente, preciso da ajuda de vocês, que vocês vão lá no canal do MyCollar e ver se eles estão. Ele tá cumprindo, né? Essa parceria que ele disse que vai ter, velho. Mas é isso, gente. Obrigadão por assistir esse vídeo de zumbi. E eu e meu amigo Gabriel já estamos devidamente equipados e vamos ganhar essa badarosca aqui, certo, Biel? Certo, vamos lá, John Jones. É isso aí, meu querido. Então, gente, sem enrolação, eu e o Biel já vai sair daqui, porque os caras sabem onde é a nossa base, né? E a gente tem poucos minutos pra gente se preparar antes que os caras venham. E, Biel, minha estratégia hoje, vamos, filho, tá demorando aí, porque... Pera, eu tô procurando você, não sei essa disso daqui. Aqui, Biel. Faz Enfim, sentido. A minha estratégia de hoje, Biel, é a gente ficar em cima de um prédio, porque como nós dois temos Alp e essas paradas assim... Dá pra gente se proteger melhor. Mas aí, é... Cuidado. Ah, não acredito que eu já vou levar... Eu não acredito. Achei zumbi. Caraca. Ah, não. Como que eu tenho zumbi assim? Matei. Putz, grila, meu Deus do céu. Vambora, amigo, vambora. Meu Deus, peraí que eu já tô perdendo vida. Tá valendo, eita, valendo já! Meu Deus do céu. Tá, Biel, vamos embora, amigo. Então corre, que Portugal tá aqui perto. Tá, vamos pra onde... Mano, nem sei pra onde a gente vai. Aí dentro da cidade tá todo mundo aí, velho. Aqui fora, provavelmente tem a gente... Você quer ficar aqui em cima dessa muretinha aqui, ó? Essa tem muralha como aqui, a gente ó. Subir? Eu tô morrendo já, Biel. Tô sem vida já, velho. Espera que eu vou matar... Cuidado! Matei. Vamos pegar madeira, vamos pegar madeira. Não subir. Não pode pegar madeira. Não tem como quebrar. Não pode? Não tem como quebrar o bloco. Vem pra cá, segue eu. Ai! Fica em um ponto alto, velho. Mano, eu tô vendo pegar uns equipamentos meus aqui, que eu tô sem nada de vida aqui. Isso aqui fica longe das janelas, viu? Fica longe das janelas. Ah, ok. Ah, tem aqui. Nossa, tem bastante aqui. Cuidado aí, Biel, cuidado aí. Calma, pronto, vou sair de perto da janela agora. O Portuga tá aqui perto, Johnny. Como que você sabe? Eu tô vendo no Johnny Map. Um map não deveria estar vendo não, mas tudo bem. Tá mostrando todo mundo ali. É melhor você não ver, então evita olhar pro map. Ah, Biel! Desativei o map. Não pode ver não, a gente desativou pra não ver player, tá ligado? Tem gente aqui, Biel. Eita! Biel! Eu caí? Meu Deus. Tá. Me segura aí que eu tô voltando. Tá, se vir gente aqui eu vou ter que lidar sozinho. Mas eu tô vendo que tem gente aqui sim, porque tô vendo zumbi morrer. Vixe. Tava onde? Dentro do quarto? Tava dentro do quarto. Ah, tô vendo gente. Você quer ir lá fora ou quer ficar aí dentro? Era o Michael. Não, eu tô aqui dentro, tô aqui dentro. O Portuga morreu pro Edu, mano. Tá, tô aqui, viu? Acho que o Edu tá de snipe, então. Tá. Deve ter algum lugar que o Edu tá de snipe, então fica longe da janela mesmo. Então, é isso que eu tô falando. Fica com esse agacha, Johnny. É, tem o shift duas vezes, né? Aham. Uhum. Nossa, os caras tá trocando muito tiro, velho. Faz assim que nem eu aqui, ó. Olha aqui, ó. Vem aqui no quarto. Ah. Aqui, ó. Mas dá pra ver? Aí você dá F5, aí dá pra ver. Tem zumbi vindo. Que é isso que eu tô com efeito aqui? Tá com efeito? Ah, tá. Eu tô com saindo umas partículas de mim estranho aqui. Não tô vendo. Susto, você que era você que atirou? Foi eu. Calma, onde que os caras tá, véi? O Portuga já perdeu uma vida já. Um zumbi ali, véi. O que que tá spawnando um zumbi, véi? Nada a ver. Biel, não quero ir pra rua agora, véi. Acho que é uma péssima ideia sair agora, Johnny. Péssima ideia. Eu tô com todos os meus isos aqui. Se eu inventar de ir pra rua pra voltar depois pra batalha no segundo round, não tem como. Porque a gente não vai ter item. Ah, eu peguei tudo também. Bom. Eu peguei literalmente tudo.
Só que tem uma 12 aqui, Johnny. Se a gente for pra lá... Tá de 12? Tá de 12. Deixa eu ver aqui. Eu tô olhando os pontos altos aqui da cidade, mano. Não tô vendo ninguém. Se eu ver também, meu filho, vai ser só uma só. A pessoa tá escondida, eu acho. Tá. Tem zumbis ali. Ai! O que foi? Cuidado com essa escada aqui. Por quê? A escada... Tem a... Ela tá com fogo em você? Ai, ela tá tacando flash em minha escada. Essa casa é cheia de armadilha, véi. Já quebrei a armadilha. Daqui, imagina a gente morre pra casa. Nossa. É você que tá pegando item? Sou eu que peguei TQ. Não dá pra pegar nada. Eu vou explorar aqui a casa, vai que mano, tá uma coisa útil aqui. Vamos. Eita, gente aqui, Biel. Biel. Cadê? Gente aqui, você não ouviu o tirão, não? Não ouvi. Fica agachado, fica agachado. Alguém atirou que eu vi. O Michael tá de... Ali, é o Michael, É o Michael. Tá. Acho que ele nem viu a gente. Tomara que não. Não, mas a gente tem a parceria lá, né? Mas a gente também não pode sim, confiar. Sim. É, não confia não. Eu voltando, tá voltando. Sobe. Vamos lá pra cima. Porque a gente fica bocado na escada, e aí se eles atirar, a gente atira neles também. Fica cada um de um lado, fica cada um de um lado. Aham. Calma. Eu vou tirar K12. O Portuga matou o Maicon. Onde foi isso? Ixi. Foi aqui perto, provavelmente. Mas o Portuga deve estar de sniper. Foi só uma no Maicon, véi. O Maicon tava de moto, então o Portuga deve ter pegado a moto dele agora. Tu fica passou aqui agora. Caraca, cadê o Portuga, véi? Eu podia ter matado o Tufik aqui, hein? Mas não ia fazer. Vamos fazer a nossa parte. Se cara não fizer dele, aí a gente... São duas vidas, sim. Mano! Que bizarro, velho. Os caras já... a gente tá muito na defensiva, velho. Não, a gente tem que ver primeiro o que a gente vai ter que fazer, né? Pra gente não sair atacando que nem um louco. Deixa eu ver ali longe. Eu vou aumentar até minha renda de distância aqui, peraí. Colocando. Ou explodiu alguma coisa, tu ouviu? Não. Ó, oh, tiro! Ah, aqui? Ah, Jolie, vem pra cá onde eu tô. Eles estão pra cá, ó. Eles estão dentro da cidade, então. Eles estão pra lá, ó. Estão dentro da cidade. O que a gente faz? Não tem como subir na muralha ali não, né? Não. Vou tentar aqui uma coisa. Ó, eles devem estar em cima daqueles prédios ali, ó. Já vi! Eu vi! Sai daí! Eu vi! Peraí, deixa eu quebrar essa... Não tem como quebrar a janela. Você não consegue quebrar, não? Não. Não pode. Olha, eu sei onde tá o Bidu, Tô tudo ali em cima. Peraí, Biel, sai daí. Dá um tiro na janela aqui, que quebra. Dá um tiro. Não quebra. Vixe, então deu ruim. Você vai lá? Não, eu sei onde tá. Se eu conseguir atirar... Ah, mas aqui embaixo eu não vou ter visão. Mas eu sei onde... Qual prédio ele tá. Vixe, amigo. Eu acho que foi por isso que o Michael morreu, porque ele não esperava, mano. Os caras tá lá em cima, velho. Não dá pra gente entrar agora. Ah, eles estão naquele negocinho ali redondo. Não. Não? Não. Vixe, amigo, então. Mas eles viram a gente, viu? Eles viram a gente aqui. Quando eu coloquei a cabecinha ali pra ver, eles viram a gente. Deixa eu dar uma olhada de novo. Tô vendo. Mano, não quebra, velho. Não quebra a janela. Será que atravessa? Não sei. Ai, tem um zumbi aqui. Não atravessa. Mas eles sabem onde a gente tá, já sabem onde a gente tá. Atiraram em mim aqui, mas eu tava no vidro, então... Biel, eu tô com pouca vida já. Vamos sair daqui? Assim? Eu tô com, tipo, menos um coração. Vamos. Só... Ó, você quer sangue? Quero. Calma aqui. A seringa de sangue eu quero. O que traz? Vou ficar baixado aqui, né? Quando você tá fazendo negócio aí. Vai baixado. O que é isso? Eita. É aqui, ó. É aqui pra trás.
É aqui pra trás, Biel. Vem cá, entra. Tem aqui, tempo, né? Só de regeneração aqui, vou usar. Pega, pega. Força também. Tu quer? Quero não, quero Calma não. Calma aqui. Não, tá de boa. Cadê você? Eu não sei pra onde eu tô foi. De volta aqui pra dentro da casa. Vou entrar então. Que eu tiro e vieram daqui de trás. Aí por trás tem como sair da casa? Não, né? Tem. Tem uma aberturinha ali na... Olha, nossa, ali, olha, olha. Tá naquele prédio ali, ó. Aqui, tem gente aqui do lado. Quem é? É o Maicon e o Tufik. Mano, ali, achei. Peraí, Biel, sai daí, Biel. Sai daí. Tá lá em cima do prédio, sai. Cuidado. Eu tô muito escondidinho aqui. Ele te viu? Mano, a acessibilidade tá muito ruim, velho. Peraí, deixa eu abaixar a acessibilidade no meu mouse. Matei! Matei o Leco! Nossa, são muitos snipers americanos, velho. Vou matar o Edu. Mano, eu vou ativar aqui minha... Eu vou aumentar minha renda disso aqui, eu não tô conseguindo ver nada desse cara. Mano, eu tô vendo o Edu daqui, velho. Colocou a cabecinha ali, eu mato. É que não tem como marcar, Bel, senão eu marcava você. A sua renda tá em quanto, Johnny? 20 e pouquinho aqui. Vou aumentar aqui pra 20. Vou matar o Edu. Vou ter 22. Sai daí, que eles estão de olho aqui. Pega sua melhor arma aí na mão, velho. Tá, vou ficar com a minha... Cuidado. Nossa, eu tô infectado. Eu tenho RB, calma. Entra na casa de novo. Abre. Cuidado com... Não vai direto, não. Aí, tá. Vem cá. Toma RB. Bandagem. Pega aí, eu tenho. Putz, só foi sair da casa, hein, só já. Foi sair da casa que os bichos já veio pra cima, velho. Não deu um segundo. Aqui por trás dá pra sair, né? Vamos sair aqui por trás. É, vamos sair por trás. Não, mas aqui não é pior que os caras têm mira na gente? Não. É tipo assim, eu acho... Pelo que eu percebi aqui... Ó, eles saíram de lá já. Peraí, tem que matar os zumbis que estão aqui. Saíram. Tá, Biel, vai. Tem que matar os zumbis que estão aqui, antes de sair daqui. Sai à frente. Ah, não leva dano, né? Vem. Cuidado. Ai, Biel. Aqui que você viu cair, mano. Tem gente aqui perto. Tem? Tem. É o Tufik. Não, é o Tufik e o Mike, relaxa. Volta aí. Tô voltando. Vou ficar deitado aqui no cantinho. Deitadinho no cantinho. Pior que se tu deitar no chão com uma roupa verde, com bagulho, com grama em cima, os caras nem te vê. Calma aí, voltei? Deixa eu voltei pra mim, tá? Não apareceu o Johnny não, e você também não apareceu aqui na minha frente, não. Tá aqui. E ainda não foi pra mim. Carregando o terreno. Mas eu tô de olho. Não tem zumbi, nada. Tá de boa. Mano, a galera tá muito na defensiva, Johnny. Zumbi atrás.
Biel, encosta aqui. Tô ouvindo um passo. Vou muito morrer. Tô sangrando de novo por causa de zumbi, velho. Boa noite, inferno. Jones, você tem bandagem? Tenho, peraí. Tenho. Pega aí. Obrigado, amigo. Seringa de sangue é o que tá faltando aqui pra mim. Nossa, tá tem muito zumbi lá dentro, Biel. Se a gente entrar lá, é pedir pra gente morrer pra zumbi, velho. Vem aqui pra casa. Aqui a gente tem uma visão. Deixa mais. E também, esses zumbis vai ser chatão, velho, de ficar enfrentando. Deixa eu subir aqui pra ver se eu acho o Edu ali em cima de novo. Tão lá. Tão lá de novo ainda? Tão lá. Esse tiro é aqui perto? Se não for, eu vou ficar olhando ali pro Edu. É naquele mesmo lugar lá que eu... Acho que Portugal tá aqui perto. Se tiver, fica de olho. Que eu tô ponto cego aqui, eu tô não, mirando, né? Lá pro Edu. É zumbi. Era zumbi. Não tô vendo, eles saíram dali. Mano, eles colocam a carinha ali sempre e vazam. Estratégia, né? Já não sou idiota de deixar a cara ali. Se eu matar o Leco mais uma vez, a gente pega a vitória. Pega a vitória não, né? A gente deixou o Edu sem um. Ah, mas Biel, olha aqui. Tá vendo aquele prédio verde lá? Ô, a moto do Michael tá ali, Johnny. Peraí. Tá lá em cima do prédio. Olha lá no prédio pra você ver. Um prédio que tem vinha verde. Vou matar ele agora. Peraí, ele botou a cara, não botou? Cadê? Eu vou olhar na F5 ali, colocou. Da parede aqui, porque eu não sou idiota, não. Colocou a cara. Mano, ele tá ali, mano. Mas sempre tá saindo ali, não sei porquê. Pera. Ah, eu vi. É ali que eles estão, pera aí. É que eu tô caindo, velho. Se eu tivesse um lugar mais alto pra eu ficar e ficar de shift. Aqui, vou ficar aqui, Biel. Pera aí. Tá, é aqui mesmo, Biel. Matei! Matei o Edu! Eu vi você matando! Foi o Edu. Caraca, lá dentro tá o fervo, menor. Mas tá todo mundo que nem rato, velho. Só escondidinho com sniper mirando no outro, ai, velho. Ai, gente, muito bom isso, meu. Eu tô adorando. Johnny, vou pegar a moto do Michael que tá bem aqui. Não, não pega não, pô. Senão ele vai querer matar a gente. Calma, vamos firmar pra ser ainda. Tem dois times. Tem alguém aqui. Ai, você, que susto, Biel. Sou eu, menino. Ó. Peraí. O Leco tá ali, eu vou matar o Leco. Calma aí. Mate-o. Elimine. Foi você que mexeu nessa alavanca aí? Fui eu. Olha. Ah. Essa casa aqui tem uma armadilha de lava aqui, velho. Cuidado, mano. Cuidado. Porque se o corpo cair na lava, eu acho que não salva não, né? Não. Sabe o que é engraçado? Eu tô aqui de shift aqui, tipo, aqui em cima da... agachado de sniperzinha. Mó camper. Johnny Camper, desgraçado. Eita, o Edu morreu pro Michael. Morreu pro Michael? Sim, perdeu as duas vidas. É, perdeu já. Bora lá pro meio da cidade, Biel. Não, peraí que ainda tem um Leco ali em cima, velho. A gente pode ser pego desprevenido. Mas vamos lá pra cidade. Cadê você? Tô aqui fora, atrás. Saiu pela parte da frente. Ah, não, parte de trás. Vem. Ai, pior esses zumbis. Johnny, só corre. Vamos meter o bloco. Vamos. Opa, morreu. Quem morreu pro zumbi. Ó, o Michael morreu aqui, ó. Tem coisa aqui no zumbi dele? Vem pra cá, vamos entrar aqui, ó. Vem cá. De uma granada, peguei uma granada nele. Tô sangrando, Biel. Putz, eu não tenho bandagem. Ah, eu tenho. E o Leco matou o Tufique. Matou. É, o Leco tá lá em cima da coisa, velho. Vem. Fica de olho, Biel. Fica de olho pra mim, você vai ser meus olhos, viu? Será que a gente consegue subir nesse prédio aqui? Eu tô de olho em volta. Consegue. Vem, Biel. Cuidado. Esse prédio a gente consegue subir nele até onde? É isso a questão. Vem, Biel, vem.
Nossa, o ruim de estar aqui é que a gente tá muito exposto. Vai, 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 que eu tô fazendo. Não dá mais pra gente sair daqui. Fica shift duas vezes. Calma. Deixa eu ver alguém passando ali, eu mato. Johnny, dá pra passar aqui sim, ó. Dá... Ah, é no shift, né? Aqui, ó. Nossa. Não, sabe foi. Aqui, sabe aqui, sabe vamos aqui. Vamos subir. Nossa, tamo... Tinha alguém aqui? Tinha? Tinha, porque tem coisa dropada aqui. Fica de olho, então. Seringa vazia. De olho, Biel. Calma de é, sair aqui, tá topo de um prédio, né? Uhum. Johnny, você tá do lado do prédio que tava o Edu. É... Tô olhando, não tô vendo ninguém, não. Tem zumbi aqui? Tem gente aqui embaixo, tem gente aqui embaixo. Quem é? Atrás de você, atrás de você. É o Michael. É o Michael. Cuidado que tá exposto aí, tá? Tá, eu tô vendo, tô vendo. Ó, tô vendo o corpo do Edu ali. Vi o corpo do Leco ali embaixo. É um Leco? O Leco eu já matei já. Não, mas não, ele mas tem vida. Uma... É, tem. O Michael tá aqui embaixo da gente, mano. E esse tratado aí, hein? Tu fica e já morreu. Michael tá... Enquanto... Qual o nome? Enquanto o Portugal e o Luquinha tiver vivo ainda? Ou acho que eu consigo eliminar o Leco. Cadê ele? Tá onde? Tá onde? Dentro do prédio ali. Ou é ele, ou... Não sei se é ele ou se é o zumbi. Tenta. Se for ele, tenta. Cuidado com o Michael. Fica de olho no nick dele. Ele tá ali embaixo. Já vi. É zumbi? É zumbi. O Leco tá ali em cima, velho. Não consigo acertar ele. Eu não tenho... Aonde? Eu não tenho no essa, prédio que essa... ele tava morto? É, ele tá lá no mesmo prédio. Lá em Simão ele tá? Eu acho que eu vi ele. Não sei se era ele ou se era um zumbi. Mas se ele tá ali, ele... eu tenho certeza que ele tá. Ele não é sair dali? Com os caras em volta aqui, ele não é sair dali. Tem como subir mais aqui? Dá pra subir, eu acho. Tem quase certeza de que dá. Como? Nossa, tem uns buracos loucos aqui, cuidado, precisando cair. Portugal morreu pro Leco. Eu tô não, falando Portugal aí, matou ó. O Leco. Não. Caraca, o Leco não, tá Portugal mó sniper. Não, morreu pro Leco. Ele tá lá em cima, então. Eu tô falando pra você, ele tá lá. Como é que eu vou subir mais, velho? Peraí, quem que tá ali? Tem alguém morto ali, é o Tufik, eu acho. Foi quem que matou o Tufik? Foi o Leco? Foi. Deixa eu ver. Acho que foi, isso que foi. Não mostra ali no chat. Não dá pra ver. O Portugal morreu quantas vezes? Duas? Uma só. O Luquinha morreu uma só também. Como é que eu vou subir mais, véi? Eu vou ter que descer, ó. Vixe, amigo, eu tô tentando dar um zoom ali pra ver. Tá escuro, meu. Tô forçando muito a visão, velho. Tá difícil aqui. Tá ficando com neblina o jogo. Deixa eu tirar a neblina. O Michael tá me matando. O Michael tá aqui embaixo. Tá atirando em mim, tá atirando em mim. Oxi. Tá atirando em mim. Cadê ele? Em mim. Ele tá aqui embaixo. Tô descendo. Pra que tô descendo? Pera aí que ele vai me botar as caras ali. Vai ser a hora que eu vou matar ele. Que pilantra, velho. Vai ser a hora que eu... Ele atirou em mim, velho. Mas ele atirou mais de uma vez? Atirou. Ele coloca as caras... Não bota os caras, Bel. Calma. Tem um zumbi atrás de você. Mata. Ai, matou! Atrás de você, atrás de você. Quem? Ah, mano. O Michael distraiu, velho. Ele não tava morto, Tufik? Deixa eu ver. Ele morreu, foi, ó. Morreu ali. Não, ele morreu uma vez só. Nossa, Johnny, eliminou nós dois. Eu tô relaxa. Muito longe daí, Spa. Você não tá aqui na base? Não. Pera aí que eu vou pegar minhas armas de volta aqui, velho. Cadê? Tem munição aqui? Mano, eu vou pegar uma pistolinha e vou lá doido, velho. G3. Nossa, pior que eu tô sem nada, Johnny. Aqui no baú tem umas paradinhas, velho. É, vai ter que servir, né? É. Tô vendo se tem alguma arma que sirva pra gente voltar pra lá, véi. Nossa. Nenhuma aqui que eu peguei serviu, tá, amigo. Nosso problema foi munição agora, hein? Eles pegaram tudo. Mano, mas foi estratégia, véi. Eu não vi, eu nem vi eles ali. Vou mandar um beleza, Maicon.
Nossa, foi muita trairagem, velho. Foi, demais. Ele, o quê? O quê? Mano, apareceu alguma base aqui, Johnny. Vou pegar os itens aqui. Beleza, pega aí. Tem uma banana aqui. Por que tem uma banana, velho? Mano, não tô achando uma arma que caba essa munição aqui, velho. Vou com essa pistolinha aqui, seja o que... que der, se mano. Quiser, né? É. P90, se eu achar um P90, já uso. Tá, Biel, você vai daí pra lá, a gente se encontra lá, fechou? Beleza. Mas é isso. MP5, não tem MP5 aqui. Comida. O banquinho já sai na cidade, quer ver? Coletezinho. Uma arma aqui aleatória. Deserto. Tem gente aqui, quem é? É eles estão aqui, Biel. Calma. Mas os dois estão junto, velho. Será que eles deixaram meus itens pra trás? Provavelmente não. Não, mas o inventário dos caras tá cheio, né, velho? Eles não iam levar tudo. Não é? Não sei. Tudo não dá, tudo talvez não, mas o essencial, o que desse pra levar, eu levaria. Se fosse eles. Mas meu corpo sumiu já. Eu tô perto do Luquinha e o Portuga. O que você acha que eu devo fazer? Mata um deles, tenta levar pelo menos um. Eu tô de 12, vou pra cima deles mesmo. Como é que eu não vi o Tufik chegando, velho? O pior é que eu também não vi o nick dele, não apareceu pra mim. Não mostrou, né? Eu tava olhando pra baixo. O Luquinha saiu. Ah, o Portuga acho que já foi já, o Johnny. Já? Não sei, eu tinha falado ali, ó. O Portuga já morreu. Da spec. Johnny, eu spawnei bem na bordinha, velho. Do coisa? Aham. Como é que eu vou entrar nisso aqui, velho? Vou ter que dar a volta. Mano, tô sem nada, velho. Literalmente não tá tem todo mundo arma. Com uma vida só, eu disse. Mano, mas o Michael pegou. Aquele morreu, ele recuperou tudo, velho. Nossa, o Michael foi muito traíra, velho. Foi muito traíra. Eu acho que ele mandou o Tufik girar. Tô vendo ele, tô vendo ele. Tô no shift. Tá, eu tô aqui naquela casa lá que a gente tava. Uhum. Tô aqui. Eu tô vendo o Michael também. Jogaram bomba, foi você? Tu tá na casa lá? Não, eu estou na casa da frente. Achei você, tá vendo? Puta, mas como é que eu vou sair desse lugar aqui? Você tá na... Eu não tenho... Você tá onde? Onde você tá? Naquela casa lá, tô naquela casa lá na que a gente tava. Onde a gente avistou o Edu? Aham, onde tu matou o Edu. Naquela casa lá que a gente ficou. Eu tô naquele hotel lá. É, o mundo tá cheio de zumbi aqui, eu só tenho arma, não tenho nada pra, tipo... A cola já me viu, velho. Bater nos bichos. Meteu louco, corre. Só corre, corre, corre. Nossa, o zumbi me viu, velho. Queria gastar munição com ele, não, mas já foi. Ah, mano, deu ruim pra mim. Por quê? Eu tô sangrando. Mais um, mais morte pro zumbi, eu acho que não conta, velho. É, mas... Não conta, mas eu vou morrer. Morreu, porque eu tô sangrando. O Leco matou o Luquinha de sniper. Caraca, onde que o Leco tá, mano? Seu... Mano, zumbi, velho. Mano, loot médico, por favor, me dá o que eu preciso. Não. Vou morrer. Vai, meu? Vou. Mas eu se for pro zumbi, dá pra você voltar. Pergunta no chat antes. Não, no, pra zumbi não conta, não. Zumbi não conta, não. Eu vou ter pra nossa base. Não tem como eu voltar pra aí, não. Eu acho. Peraí, tem como sim. Eu voltei pra cá pra pegar loot médico. Tem como sim, peraí, tô voltando. Vamos ver se a gente acha munição, Biel. Eu tô precisando de munição, velho.
Mano, eu tô com meio coração. Voltei. Nossa, será que não tem nada médico aqui? Caraca, não tem nada médico aqui, Johnny. Deve ter algum baú desse aí. Ei, eu ia morrer. Eu tô com meio... Eu tô literal meio coração. Toma aqui, ó. Pera aí. Não como tira sangue meu, tira sangue meu, tira sangue meu. Não vai entrar muita coisa não, preciso de bandagem. Tá sangrando? Tô sangrando. Aqui, Biel, limpa... Ah, mas tá sujo esse paninho. Tem roupa? Pera aí, deixa eu pegar a roupa aqui. Aqui, ó. Pronto, problema resolvido. É, amigo, tamo lascado. Calma, meu. Toma aqui, ó. Eu tenho o Taup aqui. Toma não aqui. Carrega, velho. Não carrega. Nenhuma arma dessa carrega. Tem munição? Tem munição também. Lá, AWP? Sim, eu peguei na base de alguém. Tá, eu falei na base de alguém, eu peguei lá. Tem mira aqui? Tem mira em algum lugar aí? Não tem. Mira eu não sei se tem, não. Uma. Você me desgraça. Preciso de algo pra bater. Não tem nada pra bater. Pronto, cheio o martelo. Acho que tem uma... Tem 12? 12 tem. Ah! Nem ferrando. Nossa, agora eu tô longe pra caraca, velho. É, o Portuga morreu. Eu tô cheio de arma aqui, velho. Bel, você volta pra base, tenta pegar essas itens aqui. Uhum. Que eu tô indo. Vou tentar matar o Michael. Pega nossos itens de volta. Pega alguns itens que tu veio que serve pra tu. Eu peguei aqui a... Tem sim, mano. Ô, Bel, você tinha sim. Mira? Mira de Alp. Tinha não. Olha, 5M, tem umas armas aqui na base de alguém que eu spawnei que eu não sei, que eu não tinha visto. Eu não sei de quem é, mas eu roubei tudo. Não quero nem saber. Achei uma armadura de ferro, vou usar. Tem gente que faça pra tu também? Tem gente que prende de ferro. Matei o Michael. Boa, eliminou. Tento fique. Ó, o Marcos spawnou bem aqui, ó. Eu tô na base deles. Carrega esse daqui. Tu fique vazou. Aqui zumbi da peste, hein. Tu fica e vazou. Aí não é trouxa, né? Tá sozinho agora. Biel, volta pra cá. Eu tô longe, vou ter que voltar. Eu tô tipo uns 200 metros de distância. Eu tô sangrando ainda. Vou recuperar minhas armas. Mas eu não posso ir assim a cega não, porque o Tufik pode estar aqui. E eu dessa vez eu tô sem bala. Tipo, eu tenho as armas, mas não tenho bala. Calma. Nossa, o Michael tinha muito kit médico. Nossa, ainda bem. Aproveita. Tô chegando aí. Voltei pra base. Nossa, dá pra dividir muito isso aqui. Muita coisa, muito kit médico, muita coisa, velho. Muita coisa. Eu vou chegar aí provavelmente com meio coração. Peguei a Dragon Lore dele. Ele tinha muita arma, Biel. A gente vai ganhar essa merda, velho. Não, na base dele tinha arma pra caraca, só não tinha bala. Eu peguei as armas, mas não tem bala. Eu peguei aqui aquela paradinha lá, Biel, de passar pra curar. AWP, peguei tudo aqui, mano. Recuperou a tua arma? Não, porque minha arma quem deve estar com ela é o Tufik. Volta aqui pro trem pra gente dividir esses itens, rápido. Rápido não vai... Ai, não! Agora já foi, Biel. Vou ter que dar um jeito aqui. Não dá, velho. Não dá pra voltar desse jeito, não. Tem muito bicho. Esse bicho dá um dano do caramba. Nossa, eu fuzilei o Michael, velho.
Eu usei a ACR, fuzilei ele, mano. Que bandagem. O Tufik vazou. Que ele não é idiota. Tá, pelo menos agora eu acho que eu consigo voltar de boa, Johnny. Consegui um sistema bom pra poder voltar. What? No caso, pra sobreviver pra poder voltar, né? Gente! Bugou! Que deu? Ah, bugou não. A arma foi pro segundo slot. Olha o corpo do Edu ali. Veio uma arma aqui, velho. Veio. Deixa eu ver que eu tenho a bala dela. Tenho. Nossa, agora eu volto com tudo, Johnny. Quando você estiver perto da nossa base, ele sabe. Você tá muito longe da minha base? Mesma distância, 200 metros. Mas eu vou chegar. Agora eu vou chegar rápido. Eu tô com. Onde eu tava tentando evitar zumbi, tava fugindo muito, mas agora tô com arma. Boa. Eu consegui arma pra bater, bandagem, coisa toda. Mano, vou seguir reto aqui. Não encontrei ninguém ainda. Mano, onde tá o pessoal, velho? Tipo, quem tá vivo ainda? Tá, achei eu, tu... Achei tu fica. Já elimina. Calma aí. Ele tá cheio de zumbi aqui atrás de mim. Meu Deus. Eu tô falando de zumbi na hora. Eu passei um lugar e spawnou um monte. Sumiu, Tufik. Sumiu. Droga, mano. Vai ser aqui? Não consigo passar. Aqui, consigo? Não consigo. Tentei burlar aqui o bagulho e não consegui não, Johnny. Nossa, mano. Tô chegando já. Nossa, é a primeira vez que tô chegando aqui, tô com a vida cheia. Peraí, amigo, só não vou pra aí porque eu vi o Tufik aqui agora. O problema é se ele me encontrar aqui agora. Ok. Porque eu tô... Eu tô perto de você. Quebrei a perna. Mentira, véi. Você tem coisa aí, Johnny, pra regenerar a vida? Então tudo. Tipo... Relaxa. Tô na base. Tô voltando. Preciso voltar rápido. Tá infectado. Deve ter coisa de... RBI? Eu não tenho RBI. Mas aqui deve ter. Cheguei, Biel. Consegui a P90, velho. Como assim? Biel. Oi. Toma. Não vou usar isso aqui agora, não. Toma aí. Infectado. Então, metade. Rápido. E é isso que eu tenho, mano. Me ajudou. Vou pegar... Aqui, ó. Sabia que tinha. Pé de 3. Preciso de um colete. Eu tô aqui em cima enquanto isso. Vai se equipando aí. Tufik morreu. Morreu pro Leco. Boa, Leco. Nunca fiquei tão feliz por ele ter matado alguém agora. E ele morreu agora. Aqui. Então significa que ele tá com a mira aqui. Então você não sai botando a cabeça pra fora. Não, eu tô parado aqui onde ele deveria estar. Você pegou meus itens aqui no corpo ou você deixou? Ah, você deixou. Só tem eu. Só tem eu, você e o Leco. Beleza, tá aí vantagem. Melhor a gente tem que achar ele primeiro, né? Ai! Que susto, mano! Morre não, amigo. Morre não. Aqui, e o Leco matou de sniper de novo. Ele tá de sniper. Ele não é idiota. Ele não vai sair. Vem, assim. Biel. Vamos dar, senão eu vi. Tá, Johnny. Pera aí que eu tô só pegando uma aqui de volta. A moto do Maicon tá aqui. É, eu peguei ela. Ah, foi você que trouxe ela? É, eu trouxe ela pra aí. Eu vi ela ali, eu fui lá e peguei. Vai, vamos. Mas não sei onde tá o Leco, velho. Mano, chega mais, sabe aí. Que tá no mesmo prédio. Não tá nada não, eu tô mirando lá tempão já, não acho. Ele pode estar agachado. Cara, que o Minecraft não morre, véi. Me deu mais arma aqui. Vai pegar a moto aqui que você que vai pilotar enquanto eu fico... Vem logo, Biel. Tá cheio de zumbi aqui, véi. Tô aqui. Pega a moto.
pega a moto. Vai, tô indo, vai. Pera aí. Vai. Vai. Vai lá pra... Vai reto, vai indo reto. Ah. Vou reto mesmo. Ixi, agora. Ali, direito. Ai, peraí, peraí. Sai da moto, sai da moto. Ele tá ali em cima. Atirou na gente. Atirou na gente. Você não viu, não? Atirou. Não vi. Me enfiei aqui no bagulho. Ô, oh, peraí. Ele tá aqui perto? Ele tá aqui perto? Vai ficar por aqui, velho, porque... Porque ele atirou. Acho que achei, acho que achei. Deixa eu ver. Eu vou entrar nesse prédio aqui, velho. Ele tá aqui, ele tá aqui, ele tá aqui. Aqui é onde? Aqui é onde, meu? Naquele prédio lá que a gente tava. Então é isso que a gente tá subindo. Você. Eu pensei que era ele. Era você, você. Bora subir então. Vem comigo, vem comigo. Se eu morrer, você mata ele depois. E aí a gente vem se separar. Ah, eu tô com 12. Eu tô com a 12. Porque se ele tiver aqui em cima, é agora, filho. Agora não. Esse pilantra gosta de pegar as pessoas na escada. Cuidado que ele vai tá mirando assim na... É, por isso que eu tô indo desligar. Na escada. Então tu vai na... Quer que eu vá na frente? Não, ou tu eu vai na frente? Eu vou na frente. Mas eu duvido que ele ainda esteja aqui, hein, vou falar pra você. Não duvido de nada, amigo. O Edu aqui... Ah, tá aqui. Tá aí? Tá. Só aqui em cima. Matei! Aê! Ui! Ui! Aê! Nice, mano! GG. GG. Caramba, mano. Caramba. Olha aqui, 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 ó. Quem é que tava com isso? O Edu? O Edu! Que é isso, mano? Olha aqui, Edu! Deixa eu ver. Olha aqui, as paradas dele. Mano, olha, deixa eu me ligar. Deixa eu comemorar, deixa eu comemorar. Me dá aí. Calma aí, ó. Deixa eu comemorar isso aí. Uhul! Como é que tira isso? Uhul! Ah, molecote, ganhamos, galera. Mano, a gente deu. Eita, bexiga, que jogou isso em mim? Foi eu que joguei. Ah, recuperamos, hein, Biel. Morremos, mas recuperamos, pô. Ainda muito melhor. É isso, galera. Até o próximo vídeo.